Todo mundo sabe o que é que aquela pessoa faz. É, eu não gostaria que as pessoas soubessem. Quem sabe, quem precisa fazer uso de pagamento com comunidade tem autorização, precisa. Quem não precisa saber, não precisa. Então, ele sugeriu que se desse o nome de operações estruturadas, e aí tem uma confusão, porque operações estruturadas, e esse nome a gente vai achar, inclusive, em muitas planilhas da área financeira que não tem nada a ver com essa equipe, são operações financeiras com garantias específicas. Então ele disse: ó, se eu receber o nome de responsável por apoio a operações estruturadas, quem não souber para que se trata vai pensar que quando eu estou indo para um contrato ou empresa, eu estou apoiando essa pessoa em financiamento específico. Então, na verdade, foi um pedido dele, porque a outra pessoa, quem muita gente na empresa sabia qual era o papel dele. Então, foi assim que ele recebeu a denominação de responsável por operações estruturadas, que é operações financeiras específicas. A partir do momento em que a equipe ficou vinculada ao senhor, o senhor pode me descrever assim sinteticamente como é que funcionava? Por exemplo, quer-se fazer um pagamento não contabilizado a alguma pessoa. Qual que era o procedimento dentro? Todos os empresários que tinham centro de resultado, o que é que a gente chama de centro de resultado? Pequenas empresas. É, no caso, deviam ter uns 300 pequenas empresas. Todos os empresários, eles tinham autorização para fazer pagamentos não contabilizados. Inclusive, muitos dos que se reportavam para mim já faziam pagamentos não contabilizados antes de eu entrar. É, no, o líder dessas pessoas não precisava autorizar nenhum desses pagamentos. E eu não sei, quer dizer, se algum líder mudou esse procedimento, eu desconheço, mas eu, nem os outros líderes que eu conheço, precisava autorizar quando o empresário, que era responsável por um centro de resultado, fazia uma solicitação de pagamento não contabilizado, ele tinha autorização para fazer isso. A exceção se dava, e aí talvez haja uma confusão, a exceção se dava quando aquele empresário responsável por um centro de resultado, ele não tinha no caixa oficial os recursos. Por quê? Ao ele fazer pagamento não contabilizado, esse pagamento depois ia ser alocado gerencialmente à empresa ou ao projeto dele. Se ele não tinha recurso no caixa oficial, ele não poderia fazer pagamento não contabilizado. Esse procedimento de. Então, nesse, ele não tinha autorização para fazer pagamento não contabilizado se ele não tivesse recurso no caixa oficial. Até 2006, essa autorização era meio difusa e muitas vezes os empresários se aproveitavam disso, faziam os pagamentos não autorizados e a contabilidade só ia depois descobrir, na hora de alocação, que não tinha recurso. Aí foi basicamente a única mudança que eu fiz. Eu coloquei uma pessoa para que ao se fazer o pedido de pagamentos não contabilizados, o empresário entrava diretamente em contato com a equipe de distribuição para fazer o pagamento. Só que essa equipe tinha que receber um ok dessa pessoa, que era o, a gente chamava o Bira, que não estava ligado a mim, mas essa pessoa tinha que fazer o cheque. Se na hora que ela checasse não existisse saldo na conta oficial da pessoa, a pessoa só poderia aprovar esse pagamento não contabilizado se tivesse uma aprovação minha. Eu me recordo que isso deve ter ocorrido umas 2 ou 3 vezes. Com referente e basicamente na área de infraestrutura, que tinha uns problemas de contratos que eram negativos. Fora isso, eu não me lembro de ter aprovado, ligado a mim, mas Essa fora pessoa aqueles que eu tinha solicitei que fazer diretamente, o quer dizer, cheque. Eu pessoalmente solicitei, estão inclusive na minha colaboração, mas fora aqueles que eu solicitei diretamente, eu nem tive ciência, nem autorizei nenhum pagamento dos meus diretos, fora 2 ou 3 que eu autorizei uso de recursos não contabilizados, mesmo quando não tinha recurso em caixa. O que que o senhor quer dizer por cento de resultado? Por exemplo, era uma empresa do grupo ou ainda dentro da empresa seria algum setor É que específico? a anamnese que a gente faz, centro de custo é quando você não tem uma receita. Todo lugar que você tem uma receita e custo é centro de resultado. Então, basicamente empresa, a gente chamava pequenas empresas. Então, muitas vezes, por exemplo, se alguém que ia fazer um pagamento contabilizado, ele tinha que achar um centro de resultado com caixa positivo para fazer isso. Ou pedir uma autorização para abrir um programa, para abrir um centro de resultado novo, ou para usar o negócio quando era negativo. E como é que funcionava dentro do sistema essa compensação? Porque a geração de recursos, o senhor disse que era lá fora, né? Ah, E aqui o pagamento era feito em relação a um projeto aqui no Brasil. Como é que fazia então essa a gente se compensação? chamava, era de monta gerencial, não entrava na contabilidade oficial. É, ou seja, na hora que a pessoa
pedia o pagamento e passava, a pessoal da área financeira recebia informação de que havia sido feito um pedido de pagamento não contabilizado e alocava gerencialmente. No caso seguinte, quem gerava o recurso tinha o benefício fiscal da geração e, portanto, a base de resultados sobre a qual ele é avaliada era afetada positivamente. E quem usava o recurso tinha que pagar o custo da geração e a base de resultado era afetada. Então, os resultados gerenciais, basicamente todos aqueles resultados que circulavam dentro da organização, já continham naqueles números a alocação gerencial dos pagamentos não contabilizados. Então, por exemplo, teve uma outra ação penal que foi julgada, que o senhor tem conhecimento, que consta lá que foram pagos valores a agentes da Petrobras pelo grupo Odebrecht, através lá de pagamentos no exterior. Como é que isso era operacionalizado? A pessoa que fez o pagamento... Tá. Seria quem daí? O presidente? Seria, o empresário que acertou. O empresário que acertou o pagamento ligava para a pessoa da equipe de operações estruturadas, ele daria... Mas o empresário que acertou o pagamento seria o quê? O responsável pela obra ou responsável pela empresa? Pode ser qualquer um dos casos. Eu entendo o seguinte, existe casos em que, eu acho que até pelos nossos relatores fica evidente, eu acho que existe casos que foram acertados pela obra, existe casos que foram acertados pelo diretor da área, existe casos que pode ter sido acertado pelo presidente da empresa. Eu acho que é caso a caso. Perfeito. Mas aí, por exemplo, então, um pagamento feito lá ao senhor Paulo Roberto Costa no exterior. Isso era feito com base no resultado de uma obra específica, então, no Brasil, e depois fazia uma compensação, é isso? Ou uma alocação? Não. É que, veja bem, a geração e a distribuição, ela não se misturava. Sim, sim. Na verdade é o seguinte... Não estou falando que uma compensação do valor vai para X, mas ele podia fazer esse pagamento porque ele tinha um resultado positivo naquela obra. Ele podia... Na verdade é o seguinte, quando a equipe... A geração era muito distribuída. Tá. E quem gerava tinha um foco fiscal. A gente tinha algumas preocupações, por exemplo, de fazer isso em países... até usando o offshore em países que a questão fiscal não era crime. Essa questão de geração era de amplo conhecimento da empresa e a gente focava em algumas poucas obras e contratos no exterior. Sim. Aí você gerava e colocava esse dinheiro em offshores. Uhum. Os empresários, basicamente todo empresário que tinha assento e resultado, que tinha uma empresa, tinha um contrato, tinha uma obra, ele podia pedir pagamentos não contabilizados. Certo. Ele pedia... O pagamento, o dinheiro não necessariamente é o mesmo, quer dizer, não, ele na verdade, o dinheiro estava toda a geração estava em offshores. Tá, mas afetava o resultado dele daí, do empresário. Não, quando ele pediu um pagamento não contabilizado, gerencialmente, aí nos últimos anos foi o Bira que fez, gerencialmente, ele alocava ao custo da empresa, ao custo da obra, um valor que não aparecia na contabilidade oficial, que era o uso desse caixa não contabilizado, mais o custo de geração, que era da ordem de 13%, 14%, 15%. Uhum. Era basicamente assim que nós fazíamos. E esses pagamentos feitos por esse setor de operações estruturadas, eles não eram contabilizados, então? Eles eram gerencialmente alocados, mas não entravam na contabilidade oficial. Não entravam na contabilidade oficial. Quer dizer, acabava entrando através da maneira de geração, mas não era da maneira que... Então, por exemplo, o pagamento colocando em termos simples, assim, um pagamento ao Sr. Paulo Costa não era contabilizado oficialmente como um pagamento da empresa? Não, não. Então, e esses pagamentos, eles eram feitos, o senhor já mencionou, adiantou, através de contas no exterior? Eu acho que tem questão de contas no exterior. E basicamente, deveriam ser feitos todos através de doleiros. A gente acabou descobrindo que aí o pessoal meteu o pé pela mão e começou a fazer também através de offshores em que a empresa era BO, que não deveria ter ocorrido. Mas aí poderia ser diretamente em contas no exterior ou poderia ser via doleiros em cash no Brasil. Certo. Quer dizer, dinheiro no Brasil. Acho que tinha os dois casos. Mesmo pagamento em espécie no Brasil, envolvia então uma operação lá fora também? Em geral, envolvia, porque na verdade o doleiro recebia o dinheiro nosso lá fora e mandava para o Brasil. Tinha casos, assim que eu diria, que não deveriam ter ocorrido,
e que são muito raros. Eu acho que se ocorreu foi por indisciplina, ou por alguma razão muito específica, de casos em que se fazia contratos ou uso de contratos aqui no Brasil para pagar. Mas, em geral, deveria ser via contas no exterior ou via doleiros que pagavam em dinheiro em espécie aqui no Brasil. Tá. E quem estruturou, vamos dizer, essa forma de pagamento, de fazer, por exemplo, lá fora, ou fazer pagamento aqui via doleiro? Ou como é que isso foi planejado? Isso foi planejado, eu não conheço. Quando eu entrei na empresa, isso aí já existia. Eu entrei na empresa em 92, quer dizer, esse modelo já existia com os doleiros. O que, para mim, eu acho que ficou evidente é que talvez algumas estruturas feitas pela equipe do Gilberto, e eu não sei com orientação de quem, não sei porque ele fez isso, equipe, não eram parte daquela orientação original, mas o modelo pagamento, via doleiro, tudo isso veio desde a década de 90. Eu não diria que foi uma pessoa, foi uma evolução que o pessoal foi fazendo para tirar a questão do risco fiscal. A gente tinha muita preocupação de criar o que a gente chama de Chinese Wall, quer dizer, o pessoal da área corporativa da empresa não se envolver com a parte de distribuição. A distribuição caberia a cada empresário assumir a sua responsabilidade pelo que está pedindo. Então, isso vem desde a década de 90, coincidiu muito com aquele processo que teve da questão a questão da crise dos orçamentos, 92. Uhum. Então, foi desde aí esse modelo existente. Por exemplo, nessa acusação se fala que foram utilizadas duas contas para fazer pagamentos a Mônica Moura e o João Santana. A denúncia é restrita a esses alguns pagamentos específicos da ordem de 10 milhões de dólares em 2011 e 2012. E segundo a denúncia, teriam se utilizado duas contas aqui, Clinfield Services e Innovation Research. O senhor tinha conhecimento desses detalhes, assim, da estrutura? Não, eu vejo bem. No caso de Mônica e João Santana, eu autorizei alguns pagamentos. Eu não tinha o menor detalhe como eram realizados. Eu sei, depois eu vejo bem. Obviamente que eu deduzia, eu não precisava, apesar de eu não, digamos, eu sabia, não sabia, quer dizer, sim. Eu sabia que eram feitos ou através do exterior ou em depósito de cash no Brasil. Uhum. Parece que a maior parte dos pagamentos que eu solicitei a Mônica para João Santana, por conta principalmente daquela questão que eu fazia do controle que chamava plano italiano, plano após Itália, parece que a maior parte desses pagamentos foram feitos em dinheiro no Brasil. Teve alguns pagamentos feitos no exterior. Agora, teve vários pagamentos no exterior que não têm relação comigo nem com o processo aqui do Brasil, que o João Santana prestou serviços de campanha para alguns candidatos no exterior, em países que nós atuávamos. Sim. E de algum modo, ele, ou seja, ou via o cliente dele, ou via o nosso pessoal, se alinhou de também o mesmo modelo que a gente fazia aqui no Brasil, de doar através de João Santana. Eles também acertaram isso. Quer dizer, depois nós vemos esses detalhes. Mas, enfim, o senhor não tinha, então, um conhecimento específico. O senhor ordenou, por exemplo, pagamento para João Santana. O senhor não sabe exatamente como foi feito. Não, eu não sei como foi feito. Eu sei que foi feito. Sim. De linhas gerais, o senhor sabe, mas o senhor não sabe os detalhamentos. Fora um ou outro pagamento que pode ter ocorrido, assim, até por necessidade do PT, de você doar via o PT e ele buscar na boca do caixa, eu diria que quase a totalidade dos pagamentos que eu autorizei para João Santana foram via Caixa 2. Tá. Foram via pagamentos não contabilizados. Para fazer pagamentos nesse setor específico, eram utilizados codinomes? Eram. Tinha alguns que eram codinomes. Uhum. E esses codinomes, como é que eles surgiam? Alguém criava isso? Olha, como é que era? Eu acho que surgiu de maneira natural. Eu li a lista dos codinomes. Sim. Da empresa. Eu pessoalmente conhecia 10 dos codinomes, tá? E alguns deles eu conheci depois de eu já ter. Por exemplo, o italiano. O italiano já existia antes de eu chegar. O italiano, quando falado dentro de casa, ou pelo menos sempre que eu falei italiano, eu estava me referindo a Palocci. Okay. Já existia, nem sei quem criou esse apelido, quer dizer, até porque a relação com Palocci precedia a mim. Eu acho até que vai ter um ou dois e-mails... que eu acho que está no processo, que, se não me engano, que Júnior
da área de infraestrutura, Benedito Júnior, menciona um contato com um italiano, de uma empresa italiana. Mas isso aí é o seguinte, fora essa questão específica de um outro e-mail que está no contexto onde italiano é um italiano mesmo, sim, codinome italiano eu só usava para referir a Palocci. Quando que o senhor começou o relacionamento com o senhor Antônio Palocci no que diz respeito a esses pagamentos não contabilizados? Aproximadamente. Não, eu tenho a data, eu sei exatamente o que gerou isso, que foi as eleições municipais de 2018. 2008? Desculpe, 2008. As eleições municipais de 2008. O Palocci me procurou, queria que a gente fizesse um apoio a algumas campanhas de 2008 municipais. Eu disse a ele claramente, olha, que minha atribuição era cuidar da campanha presidencial, eu não me envolvi em campanha municipal, até porque eu tinha empresários que cuidavam disso, eu não podia interferir em como os meus empresários faziam essa ou aquela contribuição para que campanha. Mas ele tinha uma demanda de alguns que ele queria resolver, e aí o que eu combinei com ele nessa época foi o seguinte, ó, Paulo, então foi o seguinte, eu vou fechar com você um valor para a campanha eleitoral de 2010, presidencial, certo? E o que eu acertar, e se você quiser gastar antes, aí você gasta como você quiser, mas se você quiser gastar antes, eu vou descontar dessa campanha. Então, eu não espere que chegue lá e eu vou doar mais. E aí foi que nasceu, quer dizer, e na campanha municipal de 2018, acho que foi o primeiro item que tem na planilha, ou 2008, foi a questão desses 18 milhões que foram para algumas candidaturas que o João Santana estava atuando. E aí, por que também João Santana? Porque desde aquela época, o João já estava com preocupação, e era, quase todo marketing tem a preocupação, de começar uma campanha e depois ficar com o contas a pagar. Então, eles pediam para a gente, no caso o Palocci, depois o Guido pediu o seguinte, ó, dê o conforto a João Santana que ele vai receber. E aí começou por esse. Então, esse valor de 2008, que eu não me lembro para que campanha foi, talvez seja de Marta, mas eu não lembro para que campanha, foi para João Santana e foi dessa linha de dar o conforto para ele. Então, começou, os primeiros pedidos começaram em 2008 para a campanha municipal, 18 milhões. Houve pedidos posteriores também? Só responder esse teste. Houve, aí... Depois nós fazemos foi, detalhamento. Houve. Tá. E o senhor... A partir desse contato em 2008, o senhor continuou sendo o interlocutor no grupo Odebrecht do senhor Palocci? Eu não era um interlocutor único. Quer dizer, na verdade, como a relação de Palocci era anterior à minha com meu pai e Pedro, eles continuavam como interlocutores. O Palocci era meu interlocutor principal nesse assunto, mas durante esse período, principalmente, ele continuou se interagindo com outras pessoas da empresa. Eu acho que basicamente meu pai, Pedro Novis e Alexandrino. Tá. Eu acho que eram as três pessoas que ele interagia. Vamos dar uma olhadinha naquela planilha, eu estou vendo que o senhor tem a cópia aqui. Quem criou essa planilha foi o senhor? Essa planilha foi, na verdade, foi um controle que eu pedi para Gilberto fazer, e ele fazia. A razão que, inclusive, eu pedi para Gilberto, isso não tem nada a ver com o programa dele, de operações estudadas. As razões que eu pedi para ele fazer isso foi porque Gilberto, naquela época, quando ele fica em 2008, ele era a única pessoa da organização que tinha uma relação pessoal com Mônica e João. Ninguém conhecia. Então, eu soube que ele tinha essa relação, aí eu pedi para ele começar o... Eu sabia que a maior parte das demandas ia ser para atender João Santana, então eu pedi para ele fazer esse tipo de controle para mim, e também porque ele me facilitava a questão, inclusive, dos encontros de contas. Sim. Porque muitas vezes as empresas que iam fazer os pagamentos não eram as empresas que estavam comprometidas comigo em contribuir para essa tal conta corrente. E aí esse encontro de contas muitas vezes precisava fazer por caixa 2. Então, por essas razões é que eu pedi para Gilberto começar a fazer esse controle para mim. Tá. Por que o título é Programa Especial Italiano? Eu não sei porque ele botou especial, mas italiano porque era o Palocci, era o programa que eu tinha com Palocci, era uma relação que eu tinha com Palocci. Essa planilha retrata, então, pagamentos que o senhor combinou com o senhor Palocci? Sim, pagamentos que foram autorizados ou solicitados por ele, sim, todos esses pagamentos que estão aqui no programa italiano, fora o pós-itália já não foi mais com ele, mas o italiano, os pagamentos foram autorizados por ele. Ou solicitados por ele. Nessa mesma tabela que fala do programa especial italiano, no final tem um saldo, pelo menos a tabela que eu tenho aqui é de 31 de julho de 2012,
de 79 milhões aqui. E é dividido em três lançamentos específicos: Itália, tá. Amigo e pós-Itália. Por que então essa divisão no final? Quando chegou mais ou menos em 2000, meados de 2010, ele já tinha utilizado alguns recursos. Bem, nessa plana italiana, teve duas contrapartidas específicas, que talvez eu depois comente se eu quiser saber, mas veja bem, quando chegou em meados de 2010, tinha um saldo ainda dessa minha relação com ele. E aí, desse saldo, 50 milhões, que é o que eu chamo de pós-Itália, tá. 50 milhões, eu tinha combinado com o Palocci que ia ser gerir, ele conhecia os 50 milhões, mas eu tinha combinado com o Palocci que esse saldo ia ser gerido por Mantega, porque foi uma solicitação específica que Mantega fez a mim. Então, esses 50 milhões, em tese, o Palocci sabia dele, mas só poderia mexer com a anuência de Mantega. Aí, tinha um saldo, em meados de 2040, de uns 40 milhões. Tá? Do saldo que eu tinha combinado com o Palocci, ainda tinha um saldo de 40 milhões. Certo. E aí, o que eu combinei com o Palocci foi o seguinte, essa era uma relação minha com a presidência, o PT, digamos, presidência do PT do Brasil. Então, eu disse, olha, vai mudar o governo, vai entrar a Dilma. Essa planilha passa, esse saldo passa a ser a pedido, passa a ser gerido por ela, sim, a pedido dela. Aí eu combinei com o Palocci o seguinte, a gente sabia que ia ter demandas de Lula, a questão do Instituto, para outras coisas, tá. Então, o que a gente disse foi o seguinte, então vamos pegar e provisionar uma parte desse saldo, e aí botamos 35 milhões num saldo amigo, que é Lula. Sim. Então, para uso que fosse orientação de Lula, porque a gente entendia que Lula ainda ia ter influência no PT. Então, como era uma relação nossa com a presidência PT com Lula, tudo se misturava. Então, a gente botou 40 milhões que viriam para atender demandas que viessem de Lula. Eu sei disso. Veja bem, o Lula nunca me pediu diretamente essa informação, eu combinei via Palocci. Óbvio que ao longo de alguns usos ficou claro que era realmente por Lula, porque teve alguns usos que ficou evidente para mim que era o uso. Teve alguns que o pedido era feito e saía via espécie. Aí o Palocci pedia para eu descontar do saldo amigo. Sim. Então quando ele pedia para eu descontar do saldo amigo, eu sabia que ele estava se referindo a Lula, mas eu não tinha como comprovar. Uhum. As únicas duas, digamos assim, as duas únicas comprovações que eu teria de que Lula, de certo modo, tinha um conhecimento dessa provisão, foi quando veio o pedido para a compra do terreno do Instituto IEL, que eu não consegui me lembrar se foi via Paulo Okamoto ou via Bulai, mas com certeza foi um dos dois, e depois eu falei com os dois. E eu deixei bem claro que se eu fosse comprar o terreno, sairia do valor provisionado. Ah. E a gente comprou o terreno, saiu do valor provisionado, depois o terreno acabou, a gente vendeu o terreno e voltou a acreditar. E teve também, aí o senhor acho que não tem essa planilha, porque eu acho que não está no processo, faz parte da minha colaboração, porque a gente tem a versão, aí se o senhor quiser ver, que tem também uma doação para o Instituto Lula em 2014, que saiu do saldo amigo. Então, são as únicas duas coisas que eu consigo dizer. O resto, essa informação vinha do Palocci, quando ele pedia para a Brani pegar o dinheiro em espécie, ele dizia, olha, era para bater do saldo amigo ou do saldo Itália, que era gerido por ele. E o saldo pós-Itália não passava autorização pelo Palocci, então? Não. Ou ele tinha também de alguma maneira pedir? Esse saldo plano italiano do pós-Itália, o Palocci sabia, nunca, ele não usou, tá. Era dirigido por Guido. Aí esse saldo de 50 acabou se incorporando a uma planilha que passou, eu passei a acompanhar depois com Guido, que era a planilha pós-Itália, tá. Que foi a partir de 2011 que eu comecei, mas aí isso era com Guido. Fazer algumas perguntas ao senhor sobre essa planilha. Então, oi? Ah, já? Então pode interromper. Perfeito. Então, nessa ação penal 505-49-32-38, continuidade do depoimento do senhor Marcelo Baiel de Brecht. Então, senhor Marcelo de Brecht, como havia colocado, vamos dar uma olhadinha nessa planilha aqui, fazer algumas perguntas em cima dela. A planilha que eu tenho aqui, está no processo, é de 31 de julho de 2012.
E ela aponta na primeira parte fontes, né? Ali um valor total no final de 200 milhões de reais. Não sei se é essa mesma planilha que o senhor tem. É, eu tenho, na verdade, uma que incorpora três números a mais, mas os números em cima é igual. Tá. Aí tem algumas siglas, LM, BJ, BJ2, BK e HV. O senhor pode me explicar isso aqui? O que são essas siglas? As fontes. O que eram as fontes? Era, na verdade, as fontes eram empresas do grupo que estavam contribuindo com essa planilha, essa minha relação. Tá? Aqui teve duas contrapartidas específicas e foram, de fato, pedidos de pagamentos ou propina, como quiser chamar, mas teve duas contrapartidas específicas que foram, no caso, LM 64 e BK 50. Que foi o quê, basicamente? No caso de BK, que foi o primeiro, que foi. Teve uma mudança na jurisprudência do Supremo envolvendo o IPI crédito prêmio e o IPI alíquota zero. Certo. Isso gerou um passivo enorme para várias empresas. No caso da Braskem, era um passivo monstruoso que corre o risco da Braskem quebrar. E aí foi. Esses assuntos já havia sendo discutido quando eu entrei na Braskem, assumindo o presidente do Conselho da Braskem. Passou a ser minha prioridade máxima, até eu assumi o Conselho da Braskem antes de assumir o Odebrecht SA, exatamente para cuidar desse assunto. E várias empresas negociavam esse assunto. Todas as grandes empresas do Brasil estavam na mesa de negociação. Obviamente que a Braskem tinha um passivo grande, eles sabiam, eu tinha uma relação, na época, com Palocci, e que ele me introduziu. Eu tinha uma relação com Guido, mas não com ele. Ele me introduziu a Guido, reforçou o ponto. Então, eu tinha também algumas reuniões sozinhas com Guido ou com Palocci para reforçar a necessidade de fazer. Esse assunto demorou uns 2 anos, Sim. Sim. já começou antes de mim, depois demorou mais. E aí, em um determinado momento da negociação, enquanto a gente estava discutindo a questão do refis da crise, que acabou gerando um MP. Que se beneficiou não só aquelas empresas, como também acho que outras empresas com outros passivos tributários puderam entrar, mas em algum momento da negociação, eu estava na reunião com o Guido, ele escreveu no papel o valor de 50, mostrou e disse que tinha uma expectativa desse valor para a campanha presidencial de 2010. Tá? No âmbito da discussão No nome da da. discussão, obviamente, ele não chegou para mim e falou: oh, Marcelo, eu só vou fazer isso por causa disso, mas a gente está discutindo o assunto, ele botou no papel e disse: ó, tenho expectativa de receber isso para 2010. Mas qual é o assunto que era discutido especificamente do Era o refis da refis? crise, era o Refis da refis da crise. crise. E E não o aí, crédito do IPI? não, na verdade era a MP que geraria o refis da Tá, crise. tá. Veja bem, eu não tenho afirmado se esse approach foi feito ou não em relação às outras empresas. Pelo menos comigo foi, também a Perfeito. gente tinha uma liderança grande nesse processo. Ele pediu esse valor, eu fui falar com o presidente da Braskem, nós concordamos juntos, eu também concordei que esse valor, mas não podia tomar decisão sem a Braskem concordar, mas o presidente da Braskem na época concordou também, e nós aceitamos então contribuir para a campanha. Então foi o primeiro, na verdade, apesar de não estar aqui, foi o primeiro crédito na planilha italiana. Então eu passei a ter esses 50 milhões, mas que, na meu alinhamento com o Palocci, seria só gerido pelo Guido. Só o Guido pediria, para a campanha de Mas e o 2010. Palocci tinha conhecimento? Tinha. Ele tinha conhecimento, esse valor foi pedido, e eu avisei a ele. Eu só tinha na época essa planilha, e eu avisei que o Guido me pediu para a campanha de 2010 que eu não ia mexer. Tá. Tá? Porque aquele meu alinhamento de que eu poderia gastar em 2010, eu tinha tido com o Palocci, não tinha tido com o Guido. Bom, aí logo depois, mais ou menos no meio período, entre 2009 e 2010, teve uma negociação de uma linha de crédito envolvendo Angola que se dava entre os dois países. Sei. Nós participávamos dessa negociação no sentido de dar inputs para um governo de lá, um governo daqui, mas nós nunca entramos na negociação, porque a negociação é entre os dois países. Sei. Nós tínhamos interesse, era uma exportação de bens e serviços, nós tínhamos fechado vários contratos em Angola e que só demandava essa linha de crédito para fazer exportação de bens e serviços. Quando veio essa negociação de 1 bilhão, como sempre a gente fazia, a gente tentou mostrar com embasamento técnico que a linha era importante, exportação de bens e serviços. Nunca tinha tido
uma solicitação, até porque era uma coisa legítima, nunca tinha tido solicitação. No caso específico dessa negociação 2009-2010, até eu acho que porque estava se aproximando da eleição, veio o pedido solicitado para mim por Paulo Bernardo, na época, que veio por indicação do presidente Lula, para que a gente desse uma contribuição de 40 milhões de dólares e eles estariam fazendo a aprovação de uma linha de 1 bilhão de dólares de exportação de crédito. Bom, isso beneficiaria também o Odebrecht. Também. Aí o que é que... Mas, veja bem, em tese, a gente era grande exportadora, mas não necessariamente. Aí o que é que eu fui fazer? Fui checar com o nosso diretor no país. Nós já tínhamos contratado contratos que montava mais de 600, 700 milhões. Então já estava contratado, só precisava a linha de crédito para exportar. Então, eu perguntei para ele se a gente conseguiria alocar esse pedido dentro do nosso, tirando o nosso lucro, dentro do nosso custo da obra. Ele falou, posso. Daí, ou seja, vai reduzir a nossa margem, mas eu consigo alocar. Então, eu já sabendo que esses contratos existiam, podia exportar bem esse serviço, eu acabei aceitando. Teve até uma coisa que o pedido foi de 40, foi feito pelo Paulo Bernardo. Toda essa condução foi feita pelo Paulo Bernardo, porque Paulo Bernardo, na época, era o ministro do Planejamento. Guido não se envolveu nesse assunto específico. Agora, sempre dado ciência a Palocci e que me ajudava eventualmente com o Paulo Bernardo se precisasse. Eu fui para Palocci e falei assim, Palocci, olha, o Paulo Bernardo me pediu 40 milhões. Agora, tem um custo de geração desses 40 milhões, porque eu vou receber esses 40 milhões através de exportação de bens e serviços. Vou ter que fazer uma geração lá fora. Vou ter que mandar para cá. Tem um custo de geração de 10%. E aí eu consegui reduzir com o Palocci esse valor de 40 milhões para 36 milhões de dólares, que convertido ao câmbio da época deu 64. Esses dois pedidos foram os dois únicos que vieram essa solicitação de contrapartida específica por parte de Guido e do Paulo Bernardo com a ciência de Palocci e o conhecimento e envolvimento dele. Agora, os outros créditos, que é BJ e HV, esses não vieram pedir contrapartida específica, apenas o seguinte, em determinado momento, o saldo ia chegando, por exemplo, eu não mexi nos 50. O saldo que o Palocci tinha, que na época era só a Itália, ia chegando ao final. Aí eu já sabia que vinha uma demanda. O que é que eu fazia quando eu sabia que o saldo do meu valor, eu já negociava anteriormente com meus empresários, créditos para esse valor. Olha, vocês têm que contribuir também com a campanha presidencial. Nesse caso específico, BJ, e aí como é que eu usava isso? Essa planilha, no fundo, essa questão de eu ser um grande doador, de eu ter esse valor, no fundo é o quê? É também abrir portas, é você... apesar de que não vem um pedido específico, é o que eu digo, toda a relação empresarial com o político, infelizmente, era assim, principalmente quando se podia financiar, os empresários iam pedir, por mais que ele pedisse pleitos legítimos, investimentos, obras, coisa de geração de emprego, no fundo, tudo que você pedia, sendo legítimo ou não, gerava uma expectativa de retorno. Então, quanto maior a agenda que eu levava, mais criava expectativa de que eu iria doar tanto. No caso específico de BJ, BJ tinha um programa que era o ProSub. Independente da relação toda de infraestrutura, discussões de PPPs que eu levava, mas, por exemplo, no assunto específico do ProSub, é uma demanda enorme no OGU. Todo ano o pessoal tinha dificuldade para receber e fazia parte pesada de minha agenda garantir o orçamento do ProSub no OGU e o recebimento das faturas. O que não devia ser, porque na verdade é o seguinte, se o governo não pagasse, descumpria os compromissos, inclusive, de transferência de tecnologia e tudo mais. Mas... eu falava para Júnior, na verdade, quando eu levo esse item, eu crio expectativa. Na cabeça do cara lá, ele está me dando R$1 bilhão por ano, R$1,5 bilhão. Então eu falei, olha, grande parte da contribuição vai ter que vir de você. Então eu negociei com ele que esses valores ele seria dele, e eu entendo que internamente ele alocou ao ProSub, mas não veio um pedido de Palocci ou de Guido para receber por conta do ProSub. Foi uma alocação interna nossa em função
do peso que isso tinha na minha demanda, na minha agenda. Mas por que você levava essas questões do PROSUB no governo federal? Isso, porque não deveria precisar. Não, para quem o senhor levava? É, não, esse, sempre Guido e Palocci. Sempre Guido e Palocci. Esse assunto eu levava para Guido e Palocci. Uhum. Quer dizer, eu também discutia PROSUB com a Dilma, discutia PROSUB com o pessoal do MEDIC. E por que BJ tem BJ e BJ2? É, esse ponto veio à discussão porque eu na verdade, durante quando a gente estava no processo de fazer a colaboração, eu me lembrava dos 50 milhões, que foi o assunto que eu combinei com o BJ. Eu acho que depois teve um valor adicional, mas que eu não me lembro, referente a, digamos, interlocução como um todo, porque Júnior ocupava muito minha agenda com temas de PPPs, tudo que envolvia o Ministério da Fazenda. Então eu acho que teve uma alocação adicional a Júnior de mais 50 milhões, mas isso também entre eu e ele. E no caso de HV, que foi o seguinte, o Henrique Valadares, Henrique Valadares, que era o nosso presidente da área de energia, também eu tinha uma interlocução grande com o governo por conta de atritos na área de Belo Monte, Santo Antônio, e aí eu combinei com ele que ele também faria parte dessa agenda e doaria. Inclusive porque eu, inclusive, usava muito essa agenda minha para evitar pedidos de propina. Por exemplo, no caso de Henrique, teve um pedido que ele me trouxe, que foi feito pelo PT para uma propina de Belo Monte, que ele não quis pagar, e que eu, usando inclusive o argumento... Usando o argumento de que eu tinha essa relação, que englobava toda a minha relação com eles, eu consegui... via Palocci, impedir que se pagasse a propina ao PT em Belo Monte. E no PROSUB é a mesma coisa, quer dizer, houve um pedido depois de conquistada a obra, se eu não me engano, via Vacari para o Júnior. Júnior veio falar comigo que não concordava, entendeu? Mas que precisava um apoio meu, e inclusive eu fui também no Palocci, e isso, Palocci, essa planilha envolve toda a relação que eu tenho com vocês. Se algum executivo meu acerta alguma coisa com algum candidato do PT, eu não vou me envolver, não tenho nada a ver com isso. Agora, se ele pede meu apoio e ele discorda, e ele pede meu apoio, me desculpe. Essa planilha é a relação... Estaria englobada na planilha, então. Estaria englobada. Tudo que me pedem... Quer dizer, eu não vou conversar com você sobre o projeto específico. Fora aquelas duas contrapartidas iniciais. Até porque não era do meu interesse. Porque se eu começasse a criar contrapartida específica para tudo, eles não iriam atender a minha agenda de modo geral. Eu não queria criar um vínculo específico para um determinado... Mas vamos seguir um pouquinho adiante. O Grupo Odebrecht, independentemente dessa planilha, é um grande doador eleitoral. Por exemplo, o Partido dos Trabalhadores. Essa planilha aqui representa somente pagamentos não contabilizados. Não, tem de tudo aí. Tem pagamentos não contabilizados, tem coisas que não tem nada a ver no final com campanha. E a indagação que eu faço ao senhor é se havia possibilidade de fazer a doação oficial, por que se optava por fazer pagamentos também não contabilizados? Eu comentei isso no meu depoimento do TSE. No fundo, a razão de se fazer pagamentos não contabilizados, eu sempre disse, a pessoa que quer pagar propina, ela vai fazer via caixa 1 ou via caixa 2. Sim. Ou quer dizer, via doação oficial ou via doação. Ou seja, se ela acertou que aquilo ali é propina, ela vai fazer via 1. O caixa 2, a gente sabe que tem uma ilicitude eleitoral. Não necessariamente o caixa 2 é propina. Sim. Porque a razão de se pagar caixa 2 não é porque era ou não propina. A razão de pagar caixa 2 é porque, primeiro, como 3/4 que eu estimava do custo das campanhas era caixa 2, o pessoal precisava de caixa 2. Nenhum candidato queria mostrar na sua declaração tudo que ele gastava. As empresas também não queriam mostrar que apoiou um candidato mais do que o outro. Aí fazia diferença. Por isso que eu costumava dizer o seguinte, eu não sei quanto teve de caixa 2 para quem, mas eu posso afirmar que se a gente tinha uma relação diferenciada com determinado político, com certeza ali tem caixa 2. Por quê? Se você tem uma relação diferenciada, é porque você fez uma grande doação. A razão pela qual acertou essa doação, cabe a cada um dizer. Mas se a grande doação foi feita, ela com certeza foi acima dos limites oficiais. Por quê? Por exemplo, se a gente doasse muito para um candidato, outros iam pedir. Se doasse muito em São Paulo, o pessoal da Bahia, do Rio, ia pedir. Então,
O que é que acontece? Eu, por exemplo, quando ia para a eleição, eu cuidava da eleição presidencial e a única outra coisa que eu fazia era limitar o valor de doação oficial. Então eu dizia, olha, o grupo pode doar oficialmente 70, 80, 90, 100 milhões. Ponto. E às vezes eu tinha que entrar no mérito e dizer o seguinte: qual é a doação oficial máxima para determinadas candidaturas que geraram efeito em outros? Fora isso, a decisão de fazer o resto era por motivos que ou era do interesse do candidato ou era do interesse do empresário em não aparecer. Nas relações com Antônio Palocci, como que era definido o que que vai doação oficial, o que que vai pagamento não oficial? Na verdade, eu não me lembro da gente discutir isso. Quer dizer, se acordava que era o pagamento. O que eu digo é o seguinte: apesar de não se discutir que era pagamento, é óbvio que se tratava, pela dimensão, de Caixa 2. Então, por exemplo, quando eu sabia que era pedido para João Santana, ele sabia, por exemplo, fora as vezes de campanha, fora do período, é lógico que era Caixa 2. Ele não precisava dizer para mim que era Caixa 2, mas era Caixa 2. Agora, teve casos aqui, por exemplo, de pedidos de bônus oficial, teve casos de pedidos para o PT. Vamos seguir aqui na planilha, então, alguns esclarecimentos. Então, o senhor mencionou lá 2008, ou melhor, vamos ver nessa planilha aqui. 2008, o senhor mencionou eleições municipais via feira. Isso foi aquele primeiro que o senhor acertou, Foi o né? primeiro, foi 18 milhões. Feira é. Feira era João Santana. Tá. Tem algumas notações minhas onde eu me refiro à feira como campanha presidencial da Dilma, Tá. porque a maior parte é para João Santana. Mas na prática, feira, digamos assim, é João Santana. Essas eleições municipais no Brasil. Estados do Brasil. Isso aqui é 8 milhões de reais, isso? 18, Ah, 18 18, milhões de perdão, reais. eu não vi aqui direito. E depois aqui, evento El Salvador via feira. Foi. Aí veio um pedido do Palocci. Eu não sei. O pedido veio dele, ou autorizado por ele, não tenho as hipóteses, que era para fazer um pedido para a campanha do Maurício Funes, que era o candidato a presidente, que acabou ganhando, El Tá. Salvador. Nós não tínhamos, não temos nada no Ah, Salvador, nunca não tivemos. precisamos entrar em detalhes, E estamos. basicamente foi para. A razão desse pedido, só para o senhor entender como era, é o seguinte: é porque eles diziam que tinha um alinhamento ideológico e a mulher do candidato era uma das fundadoras do PT, eu tinha relação. Então pediram aí cinco, e eu falei: olha, tudo bem, mas desconto esse Mas valor. quem pediu ao senhor foi o senhor Palocci. Palocci. Ou pelo menos autorizou. Se outro pediu, ele autorizou. E depois, 2009, aqui solicitado, em 2009, via JD, 10 milhões. Aí, esses pedidos foi para. Aí solicitado em 2009 via Juscelino Dourado, que Tá. era o assessor de Palocci da época. Ele ligou para mim, ou falou comigo: ó, Juscelino vai acertar lá com o seu pessoal 10 milhões de reais. Aí eu não sei como esse valor saiu, se vai sair em espécie, se foi acertado. Eu sei que tinha várias questões. Juscelino sentar com o meu pessoal, provavelmente pela época, ele pode ter, provavelmente deve ter sido em espécie para pagar campanha, não sei, mas foi via Juscelino Dourado diretamente com a equipe de Em Gilberto. alguns dos lançamentos aqui das despesas, tem lá eleições municipais ou tem evento, mas alguns deles não tem. Por exemplo, esse em 2009, solicitado em 2009, não é para eleição ou não sabiam para que era? Quando não tem, é porque normalmente essa foi a informação que me foi dada. Então, a partir do momento que eu já tinha combinado a disponibilização de recurso, o dinheiro era, entre aspas, era dele, ele pedia, autorizava, tá pedindo. Então, ele aqui deve ter simplesmente dito o seguinte: Juscelino Dourado vai procurar sua equipe para acertar 10 milhões. E ponto. Essa era a informação que a gente tinha, a informação que a gente botou. Mas esse valor inicial que o senhor mencionou tinha sido combinado então para a eleição em 2010. Não, aí foi o que eu falei. Na verdade, eu tinha dito o seguinte: essa minha relação com você é para a campanha 2010. Tá. Se você gastar antes, é problema seu. Sim, Tanto é sim, sim. assim que o que aconteceu? Quando chegou na eleição 2010 em si, a gente praticamente não doou. Até teve uma questão que tá nas minhas notas lá, que eu explico, que é o seguinte: eu até cheguei para ele, eu cheguei até para meu pai e falei assim: vai, avisa a Lula que ele não vai ver nenhuma doação do Odebrecht 2010, mas é porque, para ele ter certeza que ele está sabendo, quem tiver praticamente doou tudo antes. Então, na verdade, era isso. Quer dizer, na minha cabeça, era o meu compromisso com a eleição presidencial. Eles gastavam antes, o problema deles. Entendi. Aí 2010, solicitado em abril e maio de 2010, via JD, mesma coisa. Mesma coisa, foi solicitado para via Juscelino Dourado, não deu nenhuma informação, tá aí. Tá, daí depois lá, eventos, julho, agosto, setembro de 2010. O que significa essa palavra eventos quando se coloca na planilha?
Evento normalmente é eleição. Eleição. Quando na verdade, quando não está... ou seja, é que a pessoa, ele deve ter dado alguma dica maior. Então ele deve ter dito, é para eleição. Aí tem lá 16 mais 4 bônus e o total de 20. O que é bônus? É bônus eleitoral. Provavelmente aí foi 16 por fora e 4 via bônus. Bônus, o senhor diz, é uma doação eleitoral registrada. Registrada. É. Tá. E aí pode ter sido para qualquer candidato do PT. Porque meu compromisso era com ele. Entendi. Mas, por exemplo, chega na campanha... A presidência ou quem está ao redor do presidente se compromete em apoiar vários candidatos. Então, problema deles. Agora, pode ter sido para qualquer candidato. Não sei, na época, informado. Mas todo o pagamento passava pelo senhor Palocci. Então. Todos esses pagamentos daqui eram autorizados por Palocci. Para sair daqui, tinha que vir autorizado por Palocci. Entendi. Depois tem lá, evento, setembro, 2010, extra, ajunto BJ, 900, via bônus, PT, via JD. O senhor pode me explicar? Eu acho que aqui... foram pedidos, estou deduzindo pelo que está aqui, eu não me lembro, mas quando eu me lembro é o seguinte, daqui deve ter sido, com certeza, o seguinte, e eu até comento isso, quando chegava na véspera da eleição, em geral, por que BJ? Eu e BJ, mas tinha muitos candidatos do PT, que a gente não tinha interesse em apoiar, que faziam pedidos a gente. Tá. E a gente fazia o seguinte, ó, se você conseguir a aprovação do Palocci, a gente usa um caixa que a gente tem alinhado com o PT como todo. Então, aqui deve ter sido para atender pedidos de outros candidatos do PT que pegaram a autorização de Palocci para fazer uso deste meu caixa com Palocci. É por isso que está assuntos BJ, quer dizer, pedidos que foram feitos a ele. E 90, 900 deve ter sido bônus, que a gente, bônus eleitoral que a gente doou ao PT. Por isso que eu digo que aqui tem doação eleitoral. Entendi. Por dentro e por fora. Mas o que está identificado como o que seria doação eleitoral são apenas esses registros bônus ou teria outros também? Não, pode ser que nesses assuntos BJ deve ter tido alguns, não sei informar, deve ter tido também. Na época, excelência, eu não me preocupava muito se era. Na via é o seguinte, o cara autorizava a pagar. Então, como se isso era por fora, por dentro, para mim. Não era. Entendi. Não acompanhava isso. Aí depois prédio e L. O que é o senhor já não mencionou? Tem esse primeiro menino da floresta. Não, vamos deixar o menino da floresta para outra oportunidade. O prédio L foi aquele pedido que eu comentei com o senhor. Quer dizer, em meados de 2010, o Paulo Okamoto ou o Bulai, um dos dois fez o primeiro approach, mas depois eu conversei com os dois. Veio dizer que o Bulai e o Roberto Teixeira tinham fechado um terreno que queriam que fosse a futura sede do Instituto Lula. Tá? E queriam que a gente comprasse o terreno e doasse. Eu falei, olha, eu tinha acertado um valor, certo? Que em tese era para ser doado todo o Instituto Lula e vocês administraram. Vocês não querem, vocês ficam pedindo aos poucos. Se arrancar do provisionamento que eu tenho com o Palocci, tudo bem. Mas eu tenho que pegar a autorização dele. Aí eu fui em Palocci e disse, Palocci, olha, o pessoal está querendo o Instituto, tá? Tem autorização sua para usar esse recurso do... E aí ele falou, sim. Aí eu fiz a transação, a gente comprou o terreno, até pedi a um amigo meu que prestasse serviço também para a empresa. Ele, de confiança, ele comprou o terreno no nome da empresa dele. E depois mandou em frente, aí a gente acabou, uma empresa nossa imobiliária comprou o terreno para fazer o empreendimento imobiliário, depois não teve interesse e aí foi... Porque eles resolveram comprar e depois desistiram. É. Então, na verdade, foi feito um débito e lá na frente tem um crédito. Ah, tem um crédito. Ao saldo amigo. Ao saldo amigo. Entendi. E daí depois de 2010 continua, né? 2011, feira. Teve outros créditos além daquele primeiro não. Que o senhor combinou do de 2010? Não, veja bem. Os créditos... Tá, os créditos... Os últimos créditos que eu aceitei, quer dizer, os últimos pedidos dele que geraram crédito meu ou contrapartida específica ou alinhamento interno, foi final de 2009 e início de 2010. A partir daí, eu nunca mais acertei incremento de valores com Palocci. Quer dizer, o último deve ter sido início de 2010, final de 2009. O que houve, sim, ele tinha esse valor disponibilizado por mim e ele passou ainda a usar. Então, até 2013, ele ainda usava esse valor que estava disponibilizado para ele desde 2000 e...
2009 e 2010. Entendi. Então vamos lá em 2011. Feira, atendido 3,5 mm de fevereiro a maio de 2010, saldo evento. Com certeza, pagamento contrapagado é da campanha, né? 2010. Tá. Do feira que o senhor disse, João Santana, né? É, João Santana. Depois, programa OH. Orlando Tomala, foi um pedido... Tá. Não precisa entrar em detalhes também sobre essas questões externas aí. Também foi um pedido do Palocci. Também. Ou autorizado por ele. Tá. Depois, feira, pagamento fora, 10 milhões de dólares. Um pedido dele para João Santana. Esse pagamento fora, relativo a um pagamento exterior. Aí claramente, foi pagamento exterior. Foi pagamento... Esse fica claro que foi no exterior, quer dizer, conta no exterior. O senhor tinha contato pessoal também com o senhor João Santana e Mônica Moura? Não, o João Santana, eu tive contato com ele um evento oficial... não conhecia ele, só tive contato. Mônica, eu tive um evento num evento social. E aí eu tive o único contato que eu tive com ela foi em janeiro ou fevereiro de 2015, onde a gente tinha identificado já esses depósitos, essas contas, como se deu. E aí eu estava tentando convencer ela, como estava tentando convencer outros governos, do risco de contaminação da campanha da Dilma por esse depósito exterior. Quando eu fui falar com ela, ela veio para mim dizendo que tudo aquilo que ela recebeu no exterior era relativo a serviços prestados no exterior que não tinham nenhuma relação com a campanha no Brasil. É. E ela disse que o que recebeu no Brasil recebeu em dinheiro. Eu falei, eu até falei, Mônica, mesmo que seja verdade, você não vai conseguir explicar isso quando vier à tona. Mas essa era a versão dela. E eu acho até que essa versão dela fez com que ninguém no governo Dilma se preocupasse. Então, quando eu alertava todo mundo desse risco de contaminação, o pessoal ficava despreocupado, eu acho até porque ela chegava lá e dizia que não tinha risco de contaminação, porque tinha recebido tudo em espécie aqui no Brasil. Mas e como é que eles sabiam que eles tinham, por exemplo, um crédito a receber com a Odebrecht, a Mônica Moura e o João Santana? Não, quando o Palocci, ou futuramente o Guido, me autorizava 10 milhões aqui, por exemplo, chegava assim, evento 2008, feira, 18 milhões. Então, aí o Beto ligava ou falava com o João e Mônica, Marcelo acertou com o Palocci, o Guido depois, esse valor para João Santana. E aí combinava o recebimento, que podia se dar até um ano depois. Uhum. Porque uma vez que João Santana tinha segurança que ia receber, ele depois planejava o recebimento. Então. Aí 2012 tem esse programa B. Aí já é Brani. Branislav Kontik? Aí substituiu, na verdade, o Juscelino pelo Brani. Uhum. Quando o Palocci queria fazer algumas solicitações específicas, ele dizia, o Brani vai entrar em contato com o seu pessoal e combinar esses recursos. E ele falava diretamente com o senhor, o Antônio Palocci? Falava diretamente comigo. O Brani nunca falou comigo. No máximo que o Brani vinha, ele falava comigo para marcar a agenda, tudo. Se ele queria fazer, ele trazia uma mensagem por escrita de Palocci. Ele nunca falava comigo sobre o assunto. E aí ele combinava esses pagamentos todos. E aí, eu não sei aqui... porque essa versão é mais atualizada. Não sei. Sim, sim. Deixa eu dar uma olhadinha. Porque é aquilo que eu estou dizendo. Porque como estava lá na versão, que é o seguinte. Esse pagamento aqui... Uhum. Essa é a versão, por exemplo, que tem aqui. Tá. Então, por exemplo, quando vai para cá... Percebe o seguinte, aqui não tem os dois últimos lançamentos, que é 1 milhão para o programa B e 4 milhões para doação Instituto Lula. Veja que quando sai esses 5 milhões, ele é todo descontado do saldo amigo. Sim. E não dos outros saldos, entendeu? Perfeito. Por isso que eu digo, eu só tenho como afirmar que era isso por causa dessa doação do IL e as outras. Porque o que saiu para o programa B era basicamente espécie. Então, eu não posso afirmar para onde é que ia os recursos do programa. Esses valores, tá. Essa planilha o senhor apresentou lá no seu colaboração. Apresentei. Eu vou promover a juntada nessa planilha aqui, que é de 31 de março de 2014, posição Programa Especial Italiano, e tem alguns lançamentos adicionais. Acho que estava no relatório posterior da PF também, relativos, que achou no celular. Isso. E o que foi essa doação Instituto 2014? Então? Foi um pedido que teve. Eu não sei de onde é que nasceu, mas foi provavelmente veio via Alexandrino, com a relação com o Instituto Tramar com ele. E foi abatido o saldo amigo. Foi.
Foi o único pedido, na verdade, talvez, que tenha vindo do Alexandrino pedido, porque o que mais Alexandrino e meu pai combinavam, eu avisava eles que eu tinha esse provisionamento, mas eles não usavam. Entendi. Vamos falar de alguns e-mails aqui na denúncia. Tá. Tem diversos e-mails que o senhor deve ter visto na denúncia, que a referência sucessiva, às vezes, é italiano. Esse italiano é o senhor Palocci ou alguma outra como pessoa? Eu disse, o codinome italiano é Palocci. Esse, eu acho que talvez tenha tido um e-mail num desses relatórios que era Júnior falando de um negócio do trem de alta velocidade, que era um italiano. Fora isso, que era dentro de um contexto específico, o italiano, eu só me referi internamente ao Palocci. Eu não conheço outro italiano dentro de casa. Quer dizer, como codinome. Entendi. Eu, pelo menos. Né? Interrompei, então. Então, no ação penal 505-49-32-38, continuidade do depoimento do Sr. Marcelo Bahia Odebrecht. Sr. Marcelo, eu vou lhe perguntar sobre alguns e-mails constantes na denúncia. Tem um na folha 30, que é um e-mail do Sr. Pedro Noves, o e-mail que eu me refiro é que está na última página, que ele dirige ao senhor. Para, Marcelo. Eu tenho aqui, ó. O senhor tem a cópia, hein? Tem. Tá. Então tá. Para o caso de você estar com o seminarista italiano antes de nos falarmos. Quem que era essas pessoas seminaristas? Italiano era o Palocci e o seminarista era o Gilberto Carvalho. E qual que era o assunto aqui dessa... Aqui, veja bem, nessa época, o Pedro ainda era o presidente da Odebrecht. Tá. Então, o principal contato de Palocci era ele. Certo. Tá? Eu acho que, por alguma razão, eu fui procurar Palocci, mas como o principal contato de Palocci era ele, eu, em geral, buscava alinhamento ou atualizava ele. Então, foi algum tema que eu fui procurar com ele. Esse tema que o Pedro está falando... Leilão. É sobre o leilão de Santo Antônio. Leilão de Santo Antônio. Que era uma briga que a gente tinha com a Dilma, porque ela estava querendo construir de uma maneira, então a gente tentava convencer outras pessoas que ela não podia. Então, por exemplo, Eletrobras estaria agindo a favor da Camargo Corrêa. Era uma briga intensa que tinha entre nós contra Camargo, Andrade. E a Odebrecht levava essas questões ao senhor Palocci? A gente levava dessas questões ao Palocci desde aquela época. O Palocci sempre foi nosso interlocutor principal junto ao governo. Que eu saiba, a origem da relação com o PT era Lula e Palocci. Eram as pessoas que a organização sempre teve mais relação. Então, desde aquela época, antes disso mesmo. Na página seguinte, ali na folha 31, tem um e-mail do senhor Cláudio Melo, que ele envia para diversas pessoas, inclusive para o senhor. Ele começa lá falando: pedimos para o Brani iniciar o pedido. Depois o Henrique da Cosan conversou com o Sérgio, em nome dele e meu, pois já o conhecia. Esse tema eu acho que eu refiz da crise, porque a Cosan era uma das empresas que estava na linha de negociação. E essa referência que pedimos para o Brani iniciar o pedido, era não, tratado, eu acho que o Brani questões? Eu não sei, eu acho que o Brani pode ser aí nesse caso, eu não sei se... Acho estranho ser o Brani. Não é o Branislav, não? Não sei, eu acho que não é, eu não sei se é o Branislav ou alguém lá de outras empresas, entendeu? Porque do jeito que ele estava pedindo para o Brani iniciar o pedido, pode ser que ele tenha pedido a Brani para iniciar o pedido de ter essa conversa. E aí depois o Henrique da Cosan conversou com o Sérgio, que deve ser Sérgio Bar, porque na verdade aqui é uma reunião com o Guido, né? Tá. Então pode ser que o Cláudio tenha pedido ao Brani para reforçar o pedido e depois o Henrique da Cosan conversou com o Sérgio Bar, que era o assessor de Guido, para marcar a agenda, e aí pediu também o encontro. Porque as empresas estavam querendo se encontrar com o Guido. Tá. Mas o Brani não era assessor do Palocci? Mas é como eu falei para o senhor. A negociação era com o Guido, com o ministro da Fazenda. Tá. Só que o Palocci... Ele conversava comigo e com as outras empresas, porque, inclusive, esse pepino do Refisa, esse pepino do IPI Crédito Periódico da Zero, nasceu na gestão de Palocci, na Fazenda. Então, ele tinha também um certo compromisso com as empresas. Então, as empresas e a gente falava com Palocci, até porque, naquela época, eu, pelo menos, estava iniciando minha relação com o Guido, e as outras empresas também não tinham. Então, a gente usava Palocci para justamente forçar
reforçar com Guido, conversar. Então, era uma conversa paralela, Palocci e Guido. Tá. Na folha 34, tem um e-mail do senhor, para o senhor Luiz Antônio Mameri, um e-mail de 17 de junho de 2010. Amanhã vou estar às 11 horas com o italiano. Seria o caso de dizer a ele que com os 700 que estão sinalizando, dificilmente terão algo. Esse é aquela confusão que eu tô, que é o seguinte. Tem uma sequência de e-mails. A gente tinha acertado aqueles 40 milhões que deu do 16, que a gente chamava internamente de rebate. Era um rebate do valor que a gente ia receber lá. Aí, em 2010, houve uma nova negociação da linha de crédito. E aí, houve uma expectativa, e a gente se preparou para atender uma nova demanda. Uhum. Tá? Que é isso que a gente está falando aqui, tem outros e-mails também. O problema é que dessa vez, nós não conseguimos fechar em Angola os contratos de exportação de bens e serviços. Então, se a gente não tinha os contratos, como é que a gente ia assumir o rebate e depois não ter... Por exemplo, vai que a gente assume e depois toda a linha de crédito vai para as outras empresas. Uhum. Então, a gente não conseguiu viabilizar em 2010 e não acertamos nada. Então, na verdade, foi uma tentativa que houve de repetir aquele rebate de 64 que não ocorreu. Então, vou estar às 11 com o italiano. Italiano é Palocci? Palocci. Tá. Daí seria o caso de direito que com os 700 que estão sinalizando, dificilmente terão algo. Os 700 seria a linha de crédito. É, porque na verdade era aquela história. A linha de crédito era começava o valor pequeno. Tá. Eles tinham, na verdade, que se eles queriam algo, eles teriam que aumentar e a gente ter contratos lá que gerasse uma mais suficiente para pagar eles. Entendi. Então, o algo que o senhor está dizendo assim é, se for 700, dificilmente vai ter uma contrapartida, é isso? É, eu não teria condição de atender o pedido. Não teria condição de atender o pedido. E acabei não tendo condição por outras razões, porque lá eu não consegui fechar. Entendi, só um minutinho. Seguindo aqui. Depois, na folha 40 da denúncia, tem lá um e-mail de alguns horários, acho que é sua secretária, não sei, alguma pessoa relacionada ao senhor, manda lá para Marcelo Bahia Odebrecht, procurou pelo senhor, 13h50, deputado, e aí entre parênteses, italiano. Quem é essa pessoa? Excelência, eu nunca me referi a outra pessoa que dá todos os e-mails aqui, que eu devo ter referido aqui. Italiano é o Palocci. Tá. Mas eu vou ter que insistir em algumas perguntas para deixar isso mais claro em todas as circunstâncias que forem relevantes, tá? Sei que o senhor já respondeu. Sei que o senhor respondeu em genérico, mas assim, pelas peculiaridades do processo, tem necessidade desses questionamentos específicos. Tá bom? Perfeito, desculpa. Não tem por que pedir desculpa, só estou lhe explicando. Tem uns e-mails na folha 44 da denúncia, que o senhor tem um e-mail lá embaixo, na segunda metade para baixo, que o senhor recebe um e-mail do Branislav Kontik, ou respondendo um e-mail que o senhor enviou. Brani, tudo bem? Estou fora na semana. Sabe se o chefe conseguiu marcar com o GM esta sexta ou início de semana que vem? Ele respondeu, ele conversará com ele pessoalmente à meia-noite. Depois disso, deverá saber a data. O senhor pode me esclarecer esses e-mails? Com certeza, pela data é refis. É aquela história que eu falei para o senhor, que a gente negociava com Guido, mas é fazer o Palocci reforçar o tema junto a Guido. Então a gente sempre usava Palocci para pressionar o Guido. E Brani aqui, que o senhor se refere, ou Branislav Kontik? E ali, sabe se o chefe conseguiu marcar com o GM? O chefe seria? Não, no final. No final da página, último. Não, às vezes eu chamava o Palocci de chefe. Tá. Chefe do Brani, talvez, nesse caso. É. Entendi. Como era o chefe dele, eu chamava ele de chefe.
Quer dizer, porque para a Brani eu não usava o codinome italiano, né? O codinome italiano é uma coisa interna nossa. Então, sempre que eu me referia a Brani, nunca vai ter italiano. Vai ter, em geral, quando eu falava com o Brani, eu mencionava chefe, porque era o chefe dele. Claro, sim. Aí na Folha 51 também tem um e-mail. Do Alexandrino Alencar, para o senhor, com cópia para o Cláudio Melo. Senhor Alexandrino, falei, disse que foi positivo no conceitual. Ficou com uma boa impressão do posicionamento do interlocutor, vai ter que ver a parte técnica, e a parte, que na parte técnica ia falar com o GM, que Itália estaria junto nessa discussão. O Itália estará em São Paulo na sexta-feira e vai abrir um espaço para encontrar o M.O. Lembra M.O. qual que eu. É o... Hã? M.O. sou eu, tá. Itália, italiano, é a questão do refis. Tá. GM é Guido Mantega ali? GM é Guido Mantega. Depois, mais adiante, tem na folha 59, falando desse problema, a questão das sondas do estaleiro Paraguaçu. O senhor Rogério Araújo manda uns e-mails para o senhor. O senhor manda para ele também. Tem ordem inversa aqui, né? Mas consta lá, apenas para atualização de todos, em conversa com o diretor Duque, ele mencionou que caso haja interesse por parte do consórcio, teria que sinalizar com valor inferior a 700 por sonda. O senhor Rogério Araújo era interlocutor do senhor do Renato Duque na Petrobras? Eu não sei se era Rogério e Márcio, eu acho que eram os dois que... Tá. Eu não sei como é que Márcio... quanto de relação ele tinha direto, quanto era Rogério, não sei. O senhor pode me descrever o seu envolvimento nessa questão das sondas? Essa questão das sondas, na verdade, sempre foi uma questão complicada dentro de casa. Tá. Nós tínhamos duas empresas. Isso nasceu lá em 2009. Esse assunto, o problema das sondas, na verdade, é o seguinte. Lá em 2009, não existia ainda nem ideia da gente construir no Brasil. 2008, 2009. Tem até uns e-mails na denúncia do Barusco pedindo nosso apoio para defender as teses da Petrobras junto à Dilma. Nasceu o seguinte, a Petrobras fez um lançamento de uma licitação para fretamento de sondas, que era um negócio da Odebrecht Óleo e Gás, e na época nós tínhamos interesse. Nós íamos comprar as sondas da Coreia e afretar para a Petrobras. E a ideia era a Petrobras fazer uma licitação de 40 sondas. Eu acompanhava isso através do... Eu era presidente do Conselho da Odebrecht Óleo e Gás. E era um investimento relevante. Cada sonda, 600 milhões, era um investimento. Aí eu tinha um acompanhamento mais de perto. Bom, aí a Dilma ficou chateada quando descobriu que, pô, não tem nenhum sentido. Quer dizer, que a Petrobras vai fazer essa licitação e todas as sondas vão ser compradas no exterior, tá? E a Petrobras mesmo dizia que aqui no Brasil não tinha capacidade de fazer isso. E pedia nosso apoio para ajudar a Dilma a mostrar que não tinha. E no final das contas, acabou tendo um compromisso entre a Petrobras e o governo, e o governo buscou as outras as empresas para dar um certo conforto ao governo de que era de ser capaz, que era o seguinte, o governo aceitou, lá em 2008, 2009, deixar 12 sondas serem licitadas, com o compromisso de que as outras 28 seriam depois licitadas para serem construídas no Brasil. E aí começa a discussão interna nossa, porque para Odebrecht Óleo e Gás era ruim fazer no Brasil, porque essas sondas, quase todas as sondas do mundo foram feitas na Coreia, talvez umas poucas foram feitas em Singapura, e o Brasil queria inventar e construir sondas aqui no Brasil. Inclusive com conteúdo nacional absurdo, que era uma briga que eu tinha, porque, para você ter ideia, a sonda feita na Coreia, que construiu quase todas as sondas do mundo, 35%, a informação que eu tive é que 35% do conteúdo é coreano. Sim. E o Brasil queria produzir uma sonda com 60% de conteúdo brasileiro, quer dizer, coisa de maluco. E aí começou a discussão, a gente descobriu, claramente os preços aqui não eram viáveis, e aí tinha uma pressão enorme, principalmente da Bahia, Jacques Wagner, e do Eduardo Campos, que era uma relação que a gente cuidava, porque a gente sabia do potencial dele, para a gente construir um estaleiro na Bahia e Pernambuco,
para fazer as sondas, para participar, e a gente querendo cair fora e ficar só na parte de afretamento e compor as sondas da Coreia. E aí, o senhor vai ver, tem várias discussões aqui, a gente achando uma maneira, será que tem como compensar? A gente ganha o afretamento e compensa, mas eram empresas diferentes dentro do grupo, com sócio diferente, não tinha como compensar uma coisa com outra. Então, olha só, nós nunca chegamos internamente a uma conclusão, nós nunca nos entendemos, tanto que é por isso que eu nunca acabei levando esse assunto. Agora, a pressão vinha sempre de lá para cá, para a gente participava, o presidente dizia que vocês têm que participar, e vinha com esse modelo, vocês é que tem preços altos, e dizia, o preço é aqui. E aí vieram, que a gente não teve nenhuma participação, vieram com a ideia do tal da Sete Brasil. Que, na verdade, qual era a ideia dela? Não sei que participação ela teve, eu acho que o Gabriel deixou claro, na época todo mundo entendia. E a gente entendia o quê? Eles sabiam que o custo de construção do Brasil era maior do que o coreano. Sim. Aí eles inventaram um modelo 7 Brasil que teria financiamento barato, custo de capital barato, e quando você joga custo de capital barato com custo de construção caro, você sai com a tarifa que é aceitável para a Petrobras. É a história, quer dizer, a tarifa de afretamento era aceitável para a Petrobras, ainda que você contrate por um preço mais caro, porque o custo de capital é mais barato. Sim. E aí vieram com o modelo de 7 Brasil, que eu nunca entendi. Aliás, eu tive a oportunidade de falar com vários acionistas da 7 Brasil e dizer, não sei qual é a conta que... A conta não fecha, tanto é assim... que a empresa Odebrecht Óleo e Gás, ela se tornou sócia da Sete Brasil nas sondas que ela ia operar. E a gente tinha dois negócios, de operação e o investimento das sondas. Sim. O investimento das sondas era um mau negócio. A gente conseguia compensar um pouco pelo negócio de operação, mas era um mau negócio. Mas, no fundo, é aquela história, vem a pressão... Outro dia, teve por exemplo, a Dilma uma vez me deu uma bronca, porque... Lula foi lá no estaleiro lá em visitar a SUAP e Eduardo Campos comentou com ele que a Odebrecht estaria vindo para lá. Aí ele falou, pô, você quer tudo, você já tem um estaleiro aqui, deixa eles lá para fazer na Bahia. Entendi. Olha, então... Mas vamos às perguntas mais específicas agora, senhor Marcelo Odebrecht. Nessa folha 59, tem um e-mail que o senhor mandou. O senhor fala, chegou no italiano a fofoca via Petrobras. Isso. Estaríamos saindo do destino da Bahia. E depois ali, eu neguei, afirmei e tal. Ele tem claro que a linha vai ser na compensação via tarifa de arrendamento. O senhor conversou com esses assuntos a respeito dessas sondas com o senhor Antônio Palocci? Não, eu quero dizer, provocado por eles, esse assunto falava com ele e com outros, porque vinha pressão. E essa linha, eu acho que o Gabriel deve ter claro, é aquilo que eu falei. Ficou claro para todo mundo que o único modelo que tornaria... aceitável construir aqui no Brasil a um custo maior era um modelo onde você pudesse compensar via custo de capital da empresa investidora um valor de afretamento aceitável. Tá. E o senhor passou vamos dizer, a Odebrecht tinha uma pretensão nesse sentido? Não. De que a linha do o valor do arrendamento fosse compensatório para custo de construção? Porque para nós, é como eu falei para o senhor, a gente até pensou isso no início, mas como eram empresas distintas, eu tinha sócios distintos, nós não conseguimos evoluir. Então, para a gente, não necessariamente era um... Resolvia, lógico. Aí a gente tinha uma empresa nossa ia avaliar o afretamento em si e a outra ia avaliar a construção. Mas por que então o senhor afirmou? Ele tem claro que a linha... Porque essa era a linha que, na verdade, veio do governo, acho que o Gabriel pode ter explicado, que a única maneira de compensar o custo de construção mais alto no Brasil, já que eles queriam fazer no Brasil o custo do Brasil e tudo, e sabiam que a construção era mais cara, a única maneira que eles teriam de compensar isso era bolando o modelo onde eles tinham... O que a Petrobras ia contratar não era a construção. O que a Petrobras ia contratar era o afretamento. Entre o afretamento e a construção ia entrar uma variável, que era custo de capital, que tornaria o valor do afretamento aceitável para a Petrobras. Então, esse era o modelo 7 Brasil. Entendi. Mas por que, que o Antônio Palocci deu ao senhor essa informação? Exato. Mas essa informação foi dada por ele. O modelo 7 Brasil é isso. Quer dizer, o modelo 7 Brasil... é compensar o custo de construção maior no Brasil via tarifa de arrendamento, que é o que a Petrobras contrata. Isso era claro para todo mundo. Então, o senhor discutiu esse negócio com ele ou não discutiu? Esse assunto vinha sempre dentro do embolso de discutir a questão dos estaleiros, forçando a gente para investir. No fundo, o que nós queríamos
era cair fora da construção e entrar só na parte de afretamento, o que era um melhor negócio do que a construção. O problema é que o que o governo esperava da gente era que a gente fizesse o investimento na Bahia e entrasse na parte de construção. Então, o senhor discutiu esse assunto com o senhor Palocci ou não? Isso que eu não também, não, mas não foi nesse contexto, mas não foi muito com o Palocci não. Esse assunto não discutia, por exemplo, esse assunto das sondas, eu até discuti mais esse assunto com a Dilma do que com o próprio Palocci, porque esse negócio de preço, tudo, era mais a cabeça dela. Então esse assunto até das sondas foi mais discutido com ela, tanto é assim que tem até um e-mail que eu mando para Márcio de uma reunião que eu tive com a Dilma sobre outro assunto, que era de arenas, tudo, que estava tendo problema. E aí ela puxou o assunto das sondas, dizendo, pô, vocês com preço alto, eu vou bolar um modelo, que era o 7 Brasil, onde eu vou permitir novos entrantes para quebrar o Cresce Brasil. Qual era a cabeça dela? A 7 Brasil ia contratar estaleiros virtuais. Ia entrar, inclusive, estaleiro da China, tudo. E na cabeça dela ia quebrar o curso Brasil. Eu falei, tá bom. Senhora, vai, tudo bem. O que eu sempre disse para ela, o custo é caro. Se a senhora encontrar um modelo que via custo capital reduza para fretamento, tudo bem. Era o que eu sempre dizia, assim. Mas essa discussão eu até tive mais com Dilma do que com Palocci. Tá. Na folha 69 da denúncia, se o senhor quiser dar uma olhada lá. Desculpa. Isso. Tem um e-mail que o senhor enviou para o Rogério, Márcio e Fernando. O senhor fala, se nós soubermos o que queremos, construção e afretamento, posso passar para o italiano. Exato, e ninguém sabia. Porque, na verdade, o pessoal lá, eu acho que ficou claro pelaquela discussão, o pessoal do Oligar, por exemplo, estava louco para que a gente não entrasse na construção. Então, não passei nada porque o pessoal não conseguiu internamente se definir o que queria. Italiano aqui é Palocci. O senhor Palocci. Pois na folha 71, ali em seguinte, acho que esse e-mail que o senhor se referia com o senhor Márcio Faria. Página? 71. 71. É, exatamente. Tá. Aí 2 horas, 45 minutos. Acho que foi a duração da reunião, isso? É, foi, foi. A maior parte dessa reunião foi assunto das arenas. Tá. O senhor teve uma reunião nessa data com a... Com a presidente? Com a ex-presidente? Tive. Foi o... Na verdade, eu tinha solicitado essa reunião, porque teve um problema com as arenas de futebol, financiamento. Eu me lembro bem dessa reunião, porque é 12/5, eu estava viajando com minha mulher, porque era aniversário dela, logo depois. E aí me pegaram no caminho para o aeroporto, eu tive que... Ela foi, eu voltei, aí no outro dia fui para Brasília e tive essa reunião para discutir basicamente o tema das arenas. E aí no meio dessa reunião, que foi com o Luciano e o Palocci, que é o problema que a gente estava tendo de financiamento nas 3 arenas, no meio dessa reunião, ela trouxe essa questão. Ela comentou da questão das sondas, tá? Aquela questão dos investimentos, que essa questão de acabar com a rigidez dos clubes locais. E na saída, o Palocci saiu comigo e disse, ó, Marcelo, como é que você acha desse novo modelo? Eu falei, ó, tá ok. A OG vai cuidar, a Odebrecht Oligar vai comprar fretamento e vai contratar o estaleiro pelo preço que for. É aquela história. Os estaleiros nacionais iam fazer ao custo de produzir no Brasil e esse custo ia ser minimizado pelo custo capital da SETE, gerando um afretamento que atendesse a todo mundo. Era basicamente isso. Uhum. E isso foi discutido nessa reunião? Não, foi. De certo, genericamente foi. Ela trouxe para mim, na cabeça dela, isso ia quebrar a rigidez dos custos locais. Uhum. Eu até tinha pedido para Dilma ser minha testemunha, mas como eu achei que esse assunto tinha sido esclarecido pelo Gabriel, eu até depois resolvi não pedir mais ela, mas foi porque eu achei que esse assunto estava bem esclarecido pelo Gabriel, como foi, se deu. Na reunião estava presente Antônio Palocci e... Antônio Palocci, o Luciano Coutinho, porque o tema da reunião era os financiamentos para as arenas de futebol, tá. E a Dilma. Na agenda oficial da Presidência da República... Consta uma reunião da presidente com o Antônio Palocci apenas, não consta as referências ao seu nome. É bem, eu não sei quantas reuniões ela botava na agenda. Eu tinha com ela
reuniões assim de 2, 3, 4 horas, eu tinha 2 reuniões por ano, mais ou menos. É, tinha algumas reuniões que era no Planalto, outras reuniões que era no Palácio. Essa reunião específica foi de manhã cedo, no Palácio da Alvorada, na biblioteca. Sim. Eu não sei se ela botou algum na agenda. Algum motivo? Dela. Foi... Não, foi informado que... Não, eu acho que foi uma maneira dela abrir, porque eu acho que a presidente costumava ficar no Palácio de manhã e chegar um pouco mais tarde no Planalto. Se ela abrir um espaço na agenda, em geral, a pessoa tinha que ir lá no Palácio falar com ela. Então, mas o senhor sabe por que isso não foi colocado o seu nome? Não, nessa nem tinha ideia de que não foi. Nem sabia que foi ou não estava. Nunca tentei para isso. No e-mail lá, estavam LC e Itália. Itália é, então... Italiano. É, consta lá, no fim comentei do pré-sal. O Palocci, quer dizer. Exato. Esse tema, eu sempre trazia para ela, que era a questão da gente estar na Odebrecht Óleo e Gás, desenvolvendo o pré-sal, tinha a questão de exploração submarina, era um tema de muito interesse para a gente, que a gente achava que tinha o cartel de empresas internacionais, mas não era construção de sondas. Tá. A Odebrecht Óleo e Gás não constrói sondas e nem quer construir sondas no Brasil. Tá. E aí consta lá, ela diz que com essa nova licitação, a Petrobras queria introduzir novos entrantes chineses, pois queria quebrar a rigidez dos custos locais. Na cabeça dela, quando a Sete Brasil entraria via fretamento, na cabeça dela você teria uma empresa que tem um custo barato de capital, que compraria, e essa empresa teria o tempo, segundo ela, teria o tempo para contratar de estaleiros que ela chamava de estaleiros virtuais. E aí, nessa cabeça dela, seriam os chineses, os coreanos viriam para o Brasil. Eu disse para ela assim, ó, primeiro, se eles vierem para cá para o Brasil, eles vão ter o mesmo custo que a gente. Então, eu não tenho medo de competir com o chinês no Brasil. Eu não posso competir com o chinês com custo na China. Entendi. Segundo, ele não vem. E não acabaram vindo mesmo, porque eles sabem que aqui eles não são competitivos também. Daí, consta lá, no final da reunião, Itália saiu comigo e voltou depois para me perguntar se eu estava ok com as mudanças para a nova licitação, para fretamento, pois amanhã ia ter conversa com JSG. Eu disse que sim, que seria uma alternativa para sair do impasse, com a OG ganhando sonda de fretamento com a SET e contratando o estaleiro. Exato. Eu falei exatamente que o time estava ok com isso aí. A gente entraria, quer dizer, a SET Brasil, nesse modelo visualizado, a SET Brasil estaria, via o custo capital dela, compensando o custo de construção mais caro no Brasil, e eu falei, com esse modelo é viável. E foi esse modelo que daí prevaleceu? Foi. Mas, conforme eu já previa, não deu certo. Porque eu sempre disse até para os acionistas da SET Brasil, eu tive a oportunidade de encontrar com vários bancos que eram acionistas, e eu não sei qual é a conta que vocês fecharam. Porque eu não sei como é que essa conta fecha. Uhum. E em relação a esse assunto das sondas, houve pedido ou solicitação de contrapartida por parte do senhor Antônio Palocci? Por parte do Palocci, não, excelência. O que houve foi o seguinte, em um determinado momento a gente já tinha contratado a construção, quer dizer, um negócio que todo esse embate que teve, a gente já não querendo entrar, e aí alguém veio com a ideia maluca, e aí pelo que ficou claro para mim, que foi tentaram combinar depois, de cobrar alguma coisa aos estaleiros, tá certo? Esse pedido, eu tinha entendido à época, que veio através do Vacai para o Márcio, mas parece que veio através do Barusco para o Rogério, não ficou claro para mim, entendeu? E aí, novamente, como ocorreu aquele assunto que eu mencionei anteriormente para o senhor, do ProSub, o Márcio não concordou. Foi uma licitação, ganha com todas as dificuldades, ele não tinha acertado nada, ele não concordou. E aí ele veio para mim e falou, Marcelo, eu não vou concordar, me ajude aqui a segurar o pessoal, eu não vou pagar. Aí eu fui, sim, para Palocci e com aquele melhor, Palocci, a minha relação com você já envolve toda a relação do grupo. Se tem algum tema que algum executivo acerta e concorda, ok. Agora, se ele está para mim buscando meu apoio, isso já engloba, não vamos pagar. Entendeu? E não pagamos. Que eu saiba, não pagou, Márcio confirma que não pagou, eu não sei se os nossos sócios pagaram, mas algo que tudo indica, eles me disseram também que não pagaram, e não pagou, mas teve essa solicitação, eu pedi apoio a Palocci para acabar, é óbvio que esse assunto se resolve logo, porque o Palocci tenta um pouco tirar o deles, e aí ficar essas idas e vindas, ficou uns tempos e depois acabou por não pagar. Vamos fazer alguns detalhamentos em relação a isso, mas vamos interromper o áudio e já retomamos no próximo. Tá, então nessa ação penal
505-49-32-38, continuidade do depoimento do Sr. Marcelo Beldebrecht. Sr. Marcelo, alguns detalhamentos a esse respeito. Eu não entendi bem. Quem falou ao senhor que havia uma solicitação de propinas para esse... O Márcio. O Márcio. E o que ele falou, senhor, exatamente? Eu me lembrava, na época, que ele tinha... Eu estou fazendo essa colaboração agora. Eu entendi dele, me lembrava que tinha sido o Vacari. Vacari. Parece, pelo que eu vi aí dos depoimentos, que pode ter sido Barusco via não, Rogério. Mas assim, o que foi dito para o senhor na época, o senhor se lembra, Vacari. Seria o Vacari. Tá. E havia uma solicitação de pagamento de valores por conta dessa contratação do estaleiro ou do fretamento? Do estaleiro. Ah, do estaleiro. Foi pedido ao estaleiro. Foi tanto que foi pedido. Eu tenho até uma nota. É a única nota que eu tenho até com o Márcio Faria sobre essas questões de pedido de solicitação de propina. É a única coisa, nota que eu tenho, que é uma nota que eu falo até DGI, consórcio, Vacari. Foi o pedido de Vacari para o consórcio. Tá. E que eu saiba, todos os três negaram. E nós, ele pediu... a OAS e a OTC. Tá. E ele pediu ao senhor que fizesse o quê, o senhor Márcio daí? Ele pediu para eu ajudar ele a segurar, entre aspas, segurar o pedido do Vacari. Segurar como? Segurar, quer dizer, fazer com que... Porque eu entendi de Márcio, ele estava sendo solicitado, não queria atender. E aí pediu um apoio meu para que não houvesse mais essa insistência. Certo. E aí o senhor procurou o senhor Antônio Palocci? Ah, eu procurei o senhor Palocci. Procurou mais alguém ou só ele? Não, somente ter procurado ele. E o senhor se lembra das circunstâncias desse encontro? Eu tive dezenas de encontros com o Palocci, então, e esse tema não se resolveu em uma reunião, tá. Porque eu levei para o Palocci esse tema, aí a primeira questão dele é tirar o corpo dele fora e, não, esse tema não é comigo, é outro que está pedindo, resolva lá, e eu fiquei nesse indo e vindo, e em um determinado momento o Márcio firmou que não vai pagar, eu firmei com o Palocci e acabou por isso mesmo. Tá. E o que o senhor transmitiu ao senhor Palocci nesses encontros? Que estava tendo... Que exatamente, teve um pedido, e eu sempre como usava, como, quando vinha esse caso, como já teve dois casos anteriores, usava como argumento de que, olha, o que eu tenho com você acertado, os valores, é toda a relação que me envolve. Então, não cabe pedido de projetos específicos. Esses valores que eu acertei com você já engloba toda a nossa relação. Tá? Se por acaso o executivo meu resolve concordar com outro, é problema dele. Agora, se chegar a mim, isso aqui já tem que englobar tudo, então não teria nada. Foi isso, basicamente, que eu usava isso como argumento. Eu não sei se entendi, mas o senhor justificou a não aceitação do pedido porque já tinha aquela relação de pagamentos? Eu sempre usava a questão de que eu não ia pagar porque usava isso que envolvia toda a minha relação. Quer dizer, eu, na verdade, o fato de eu ter criado isso, ser o grande doador, é exatamente para evitar os pedidos específicos. Certo. No seu entendimento, estava englobado pelos pagamentos anteriores? De certo modo, sim. A relação englobava tudo que eu viesse, quer dizer, qualquer coisa que eu viesse a pedir, se algum executivo meu acertasse com o governo do PT, era problema dele. Mas se eu viesse, já estava englobado naquela relação. Ou seja, não cabia. Se eu estava atendendo a ele, a todos os pedidos que eles me faziam, por que cargas d'água eu deveria pagar por pedidos específicos? Entendeu? Essa era a minha cabeça. Então, eu sempre usava isso como argumento. E esse argumento foi aceito por ele? Sempre. Foi aceito nas três vezes que eu levei esse argumento, que foi o pedido que houve de propina ao ProSul, que nós não aceitamos, o pedido de Belo Monte, que nós não aceitamos, e o pedido para o estaleiro, que nós não aceitamos. Que já tinha aquela relação mais geral. Que tinha relação mais geral. Bom, acho que são essas indagações do juízo. Eu passo ao Ministério Público. Esse aqui já vai juntar, tá? Sem perguntas. O assistente de acusação, tem perguntas? Os defensores, tem perguntas? O defensor do acusado deixa por último, sempre. Eu tenho perguntas. Senhor, doutor Marcelo, boa tarde. O senhor... disse aqui que os recursos constantes dessas suas anotações figurantes da planilha eram gerados no exterior. Não é? Os recursos eram gerados, geração, não? O senhor falou geração. Não, não foi isso. Vê bem. Eu falei o seguinte. Todos os recursos que eram pagamentos não contabilizados eram
tinham sua geração predominantemente no exterior por restos fiscais. Isso era para os pagamentos não contabilizados. Aqui, não vamos confundir isso aqui com a questão dos pagamentos não contabilizados. Aqui era a minha relação com Palocci, que envolvia pagamentos oficiais, por exemplo, envolvia inclusive apoio. Não, está aqui não tem a ver com da onde vem a geração. Mas esse dinheiro aí era proveniente de onde? Esse crédito? Esse crédito era proveniente, como eu falei, dessas fontes. Quais fontes? Que era LM, do Irmão América, que foi essa questão do aumento da linha de crédito, foi uma contrapartida específica. A negociação do refis da crise, que veio um pedido de contrapartida específica. E a área de BJ, quer dizer, a área de infraestrutura, que ele pediu e que a gente... Aí não foi um pedido do Palocci, não veio um pedido de propina, mas sim foi uma decisão nossa, interna, de ratear. E esse pedido foi alocado. A BJ, que era a área de infraestrutura, e a HV, que era a área de energia. Eu vou ser bem objetivo. O senhor é cartesiano, o senhor tem informação de dinheiro. Existem recursos da empresa contabilizados e não contabilizados. Né? Como esta conta corrente disponibilizava recursos não contabilizados, eu quero saber como é que se conseguia esses recursos não contabilizados. É que, na verdade, aqui não disponibilizava recursos não contabilizados, disponibilizava recursos. E na hora de pagar? Aí poderia ser contabilizado. Aí, na hora que pagar, as empresas que pagassem, até de modo oficial, seriam reembolsadas por essas empresas que se comprometeram comigo a ser fontes. Sim. E aí, então, essas empresas reembolsavam do caixa 2 para o caixa 1, é isso? Podia ser de outra maneira também. O reembolso podia se dar de várias formas também. Eu não sei precisar como era feito. Algumas testemunhas aqui, seus diretores vieram aqui e disseram que esses recursos eram 100% gerados de serviços prestados no exterior. Eu acho que eles estavam se referindo aos pagamentos não contabilizados, de modo geral. Isso. Eu volto a afirmar, aqui não teve só pagamentos. Agora eu não estou perguntando aí, eu estou perguntando dos recursos não contabilizados de um modo geral. Sim, o dinheiro para os pagamentos não contabilizados, eles vinham de geração que era feita no exterior. Mas, se ele fosse usado pelos empresários no Brasil, eles teriam que, de alguma maneira, que reembolsar ou seriam gerencialmente... A minha pergunta é só da geração, o senhor já respondeu. Ah, tá. Então, a geração desses recursos não contabilizados eram 100% gerados no exterior. Quer dizer, isso, gerados no exterior, seriam recebimentos que os senhores tinham no exterior por serviços executados? Não, gerados era o planejamento fiscal feito no exterior. A gente procurava evitar... Você tinha que gerar o recurso, você tinha que pegar um recurso e fazer ele... E aí você usava onde você tinha que fazer planejamento fiscal. Você pegava... fazia movimentos fiscais, tá, envolvendo obras, envolvendo empresas lá no exterior e colocava esse recurso em offshore no exterior. Mas este planejamento envolvia, então, digamos assim, o recebimento de recursos também não contabilizados? Não, pelo contrário. Contabilizados, mas com benefícios fiscais? É não, isso, pelo contrário. Todo recurso que a empresa recebia era contabilizado. O que alguns empresários do exterior faziam, sem nenhum vínculo com a distribuição, era vindo uma oportunidade e uma necessidade, muitas vezes, porque a gente tinha países de restrição cambial, eles viam necessidade de fazer planejamento fiscal. Ao fazer planejamento fiscal, eles geravam recursos não contabilizados, que eram depois utilizados pelo pessoal de distribuição. Entendi. Quer dizer que, então, 100% desse dinheiro não contabilizado, a origem é exterior, é isso? Predominantemente. Bom, é isso que eu pode ter um outro planejamento fiscal feito no Brasil, mas acho difícil. O senhor disse que... havia um outro italiano que ocasionalmente, episodicamente, foi referido e que não se relaciona esta referência com a planilha. Não é? Esse italiano a que o senhor se referiu seria de uma empresa italiana, o senhor disse. Não. Por acaso seria Giugiaro o nome dele? Não, não tem a menor ideia. Codinome italiano. Eu só conheço como Palocci. O que houve, eu falei bem claro, tem um ou dois e-mails, só para não haver confusão, tem um ou dois e-mails que eu acho que vem de Benito Júnior, que estava conversando sobre, de fato, o italiano, que ele conversou, que tem a ver com trem de alta velocidade. Eu acho que o e-mail do Júnior deixa o contexto. Agora, eu nunca me referi a outra pessoa que não fosse Palocci quando eu me referia ao codinome italiano. De minha parte, eu só conheço como codinome italiano o Palocci. Hoje o senhor mencionou um outro italiano que é de fato nascido na Itália. Quem seria ele?
Eu não teve. Eu falei que exatamente porque quando eu vi o relatório da PF. Eu não preciso saber por quê, senhor Marcelo. Eu não tenho a menor ideia. Foi um italiano, de uma empresa italiana, que eu acho que Júnior encontrou para conversar sobre o trem de alta velocidade. E aí ele falou assim: eu me encontrei com um italiano. Mas o contexto do e-mail mostra que ele está falando italiano, não como apelido, a italiano se referindo ao italiano de empresa italiana. O senhor ouviu dizer também que havia um terceiro personagem conhecido por italiano nessas negociações, que seria o cidadão efetivamente italiano chamado Vitor Sandri? Nunca ouvi falar. Em que negociações? O senhor, seu pai, depondo aqui, disse que havia três ou quatro pessoas que eram conhecidas como italiano. Pode ser para ele. Eu vê bem, os codinomes eram individuais de cada um. Eu só me referia ao codinome italiano como Palocci. Ele pode ter outros italianos na relação dele, que ele tratava com outros codinomes. Quando eu falava, ele era Palocci. E a propósito, nesse último e-mail que o meritíssimo juiz exibiu e perguntou para o senhor esclarecer, em que o senhor saiu da reunião com a presidente Dilma na companhia de Itália, não é? Por que o senhor usa nesse mesmo e-mail Itália e Palocci no mesmo texto? Economizar duas letras. Para economizar duas letras. É. Porque... O pessoal entende Itália e italiano. Porque se um codinome é utilizado, certamente, ou pelo menos usualmente, é para ocultar a verdadeira identidade do personagem. Todo mundo, é só ver o contexto dos e-mails que eu mandava, todo mundo sabia que eu estava referindo ao Palocci. Então, e o Palocci? Se eu botasse Itália ou italiano, todo mundo sabia que eu estava me referindo ao Palocci. E o Palocci, que o senhor chama aí de italiano, alguma vez tratou com o senhor assuntos relativos à Petrobras? Não. Assunto à Petrobras, a única coisa é o seguinte, o único pedido que eu fiz a ele, que eu acho que foi esclarecido, se eu não me engano, por Jorge Metidieri, certo? Foi uma questão que envolvia uma concorrência na área de IP, tudo a questão dos risers, riser tower, que era um projeto que eu achava que tinha legitimidade institucional até para fazer o pedido a ele, porque era quebrar o cartel de empresas internacionais. Então eu fiz um pedido que foi mais ou menos dezembro de 2010, janeiro de 2011, e até consta lá, que depois eu falei que aquele assunto não está indo bem, que foi em relação a esse pedido que eu fiz, específico dele, por causa da Petrobras, foi esse pedido que eu fiz para ver se ele ajudava a gente a quebrar esse cartel e ajudar a gente a ser uma das opções contratadas para fazer uma questão de os risers, uns risers flexíveis. Foi uma conversa republicana, então? Foi. Petrobras não fazia, fora essa questão de pressão dele para vir, mas Petrobras não fazia parte da minha agenda realmente com Palocci. Minha agenda com Palocci era ampla, tinha vários temas, mas perfeito, Petrobras não fazia parte da minha agenda. A próxima pergunta é exatamente essa: se alguma vez Palocci solicitou propina em decorrência desses contratos da Petrobras. Mas o senhor já respondeu que nunca tratou disso. A única vez que eu falei foi quando eu fui recorrer a ele para evitar um pedido. Entendi, de propina. Entendi, está bem claro. Bom, o senhor se referiu muito aqui, inclusive mencionou insistente, repetida e recorrentemente o nome do Antônio Palocci, dizendo, olha, a minha conta com o Palocci, o crédito com o Palocci, sempre o Palocci. Esse dinheiro, esse é um crédito pessoal, pessoa física dele, ou o senhor está se referindo, digamos assim, ao crédito do partido como doação de campanha política? O senhor falou Palocci. Pode haver alguém que mal intencionado queira interpretar isso como um crédito pessoal, se é que não é. Então o senhor vai nos esclarecer. Eu sempre deixei claro que essa é uma relação minha, um tipo, um conta corrente que eu tinha com a presidência, com o PT, e os interlocutores meus para ela, que eram quem aprovava, quem autorizava os pagamentos, eram, no início, Palocci, e depois, a partir de meados de 2011, o Guido. Tá bem. Interlocutores e não donos, né? É isso? Eles eram quem autorizavam os pagamentos daqui. Muito bem. Não disse que os pagamentos eram para eles. Muito bem. E alguma vez o senhor Antônio Palocci solicitou que essas contribuições de campanha, quer feitas em dinheiro, em espécie,
quer as feitas através de pagamentos a fornecedores de campanha, conforme o senhor descreveu aqui, ele alguma vez disse para o senhor para isto ser em caixa 2, ele pediu? É como eu falei, ele não pediu, mas ele não falava assim, faça via caixa 2. Mas se ele pede um pagamento para João Santana fora da época eleitoral, ou até porque ele sabe que este valor não está... ele sabe, não precisa dizer que é caixa 2 para saber que é caixa 2. Tá bom. Mas a minha pergunta, porque aqui, diferentemente de ciências exatas, aqui no direito tem os fatos que nós conhecemos diretamente e os de ouvir dizer, e os que nós presumimos. A minha pergunta para o senhor é o seguinte, alguma vez ele pediu para o senhor caixa 2? Para o senhor, ele pediu? Se a minha relação com o Palocci fosse uma relação de um ou dois contatos, eu poderia afirmar que ele não sabia o caixa 2. Na relação que eu tinha com ele, 10 reuniões, é o senhor presume? Não presumo, ele sabia que era caixa 2. Eu não me lembro de ele ter dito, Marcelo, faça esse pagamento via caixa 2. Mas é óbvio, da maneira com que ele pediu, os pedidos que ele fazia, tudo, se ele não mencionou o caixa 2, ele sabia que eu estava fazendo via caixa 2. Conclusão sua. Bem, quando foi a última vez que o Palocci tratou com o senhor sobre recursos de campanha dos candidatos do Partido dos Trabalhadores? Teria sido ou não em 2009, início de 2010? Não. Aí tem duas questões. A última vez que ele pediu recursos e eu disponibilizei recursos para ele, para essa conta, foi final de 2009, início de 2010. Depois, ele apenas solicitou pagamentos desses recursos que eu já havia disponibilizado em final de 2009, início de 2010. Deixa eu fazer uma pergunta. O Palocci tinha conhecimento físico dessa planilha? Olha, eu acho que eu tenho quase certeza que eu mostrei para ele uma vez sem as fontes. Ou seja, eu mostrei em algum momento eu mostrei para ele só para você saber os pagamentos que você pediu. Mas eu não mostrei as fontes porque não me interessava que ele soubesse. Por exemplo, se ele souber, ele sabia dos 64 de Mameri, ele sabia dos 50 que era da Braskem. Mas se ele soubesse, por exemplo, que BJ e HV eram as outras duas fontes, eventualmente, se eu trouxesse qualquer demanda de outro negócio, ele podia não ter o mesmo interesse. Então, eu não comentei com ele. Mas partindo do pressuposto de que uma coisa não pode ser duas coisas, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, essa planilha está completa. Foi essa que o senhor mostrou para ele? Ah, não. Foi em algum momento eu mostrei para ele. Eu estou só para... no início. Porque depois, o que é que aconteceu na prática? Como a demanda... Por que é que a gente parou em 2009, início de 2010? Porque é lógico que a demanda dele vinha quando ele começava a ter uma expectativa e começava a não ter saldo. Com o valor que eu disponibilizei para ele ao final de 2009 e 2010... Senhor juiz, oi. Acho que o interrogante está precisando de água e ele está... Não, está aqui. Com o valor que eu disponibilizei para ele, final de 2009, final de 2010, início de 2010, a gente passou a ter um saldo que ele nunca mais chegou ao seu final. Então não houve futuras demandas. E como a partir de 2011, quando ele saiu da Casa Civil, a relação passou a ser, os pedidos da presidência passou a vir através do Guido, o que eu tinha já disponibilizado para ele resolveu esses pedidos que ele me fez em 2011, 2012, 2013. Então, nunca teve necessidade dele me procurar mais para pedir novos recursos, porque o que ele tinha comigo estava atendendo. E eu já tinha me comprometido com esses valores. E essas determinações ou essas autorizações eram para pagar fornecedores de campanha? Foi, não, para várias questões, inclusive campanhas no exterior, de candidatos que tinham alinhamento partidário com o PT. Como eu falei, tinha questões de candidatos do Brasil que ele autorizava o pagamento. Então, teve campanhas diversas. Olha, eu só não consigo afirmar com certeza aquilo que saiu via... JD, tem algumas linhas, por exemplo, que aparece assim, solicitado em 2009 via JD. Aqui eu não posso afirmar com certeza, porque ele falou, Juscelino, entendeu? Aí eu não posso afirmar. Outros eu posso dizer que foi campanha. Muito bem. E com referência a este assunto, tangente à solicitação de Paulo Bernardo, o que o Palocci tem a ver com isso? Esse assunto, a solicitação desse pagamento, a solicitação de que a gente pagasse esses 40 milhões, porque ele veio do
Paulo Bernardo. Ele veio com valor cheio. Mas era eu dei ciência e o Palocci também se envolveu. Mas eu quero saber a demanda. Se o Palocci teve alguma interferência na demanda. Da mesma maneira que o Refis. Eu digo o seguinte. O pedido original veio do Paulo Bernardo, assim como do Refis da Cris veio do Guido. Mas ele estava por trás e eu fui dar ciência a ele e entender dele se era isso mesmo, se estaria, porque tanto que foi para a planilha dele. Então, ele tinha ciência, mas o pedido original não foi feito por ele. Agora eu quero que o senhor, por favor, me explique o que estava por trás. Qual é o elemento que o senhor tem para dizer dessa participação dele na solicitação? Veja bem, o Paulo Bernardo era o ministro do planejamento, que é o que eu digo, quem tinha caneta. Ele, se o Paló chegasse para mim e fizesse um pedido referente à aprovação do inquérito, ele não ia ter a caneta para isso. Então, o pedido veio de alguém que podia impedir essa linha de crédito correr. Da mesma maneira que o Refis da crise, o pedido veio através do Guido. Agora, a minha relação, a minha principal interlocução nesse momento, era com o Palocci. E era o Palocci que a gente conversava depois, quando precisava reforçar uma coisa com o Paulo Bernardo, quando precisava reforçar um ponto com o Guido. Então, e o Palocci tinha ciência e estava no valor que ele depois ia utilizar. Mas ele tinha ciência porque o senhor deu essa ciência. Não, ele sabia que quando eu falava com ele, ele já sabia que o Paulo Bernardo estava me pedindo. Isso aí, veja bem, da mesma maneira que eu não posso afirmar se ele sabia que o pedido de Vaccari para o Márcio ele sabia, eu não consigo me lembrar se ele sabia ou não antes de eu falar com ele, mas esses dois assuntos, de Paulo Bernardo e Guido, eu posso afirmar ele que esses dois assuntos ele sabia do pedido que foi solicitado, tanto por Guido quanto por Paulo Bernardo. Bom, então vamos a esse assunto Refis. Né? Esse assunto Refis, ele ocorreu imediatamente depois de um grave problema econômico global e no Brasil. Exatamente, foi por isso que foi chamado de Refis da crise. E por quê? Qual era essa crise? Não, foi-se utilizado o apelido Refis da crise porque entrou para ajudar todas as empresas. Todas as empresas? No final, todas as empresas ajudaram. Todas as empresas que tinham passivos fiscais, eu acho que puderam entrar no Refis. Esse Refis nasceu de uma demanda que foi a questão do IPI alíquota zero, foram as empresas que estavam negociando. E aí depois gerou um MP que gerou um Refis da crise. E gerou também uma emenda no Congresso? Tá? Gerou emenda no Congresso. Ok, eu sei de tudo isso. Agora a minha pergunta é, o governo então se dispôs a remeter ao Congresso Nacional esta medida provisória para minimizar os efeitos desta crise global de 2008 e 2009 no empresariado brasileiro, que poderia quebrar em face da mudança da jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, tornando exigíveis esses tributos devidos? É isto? Doutor Batal, eu acho o seguinte, tudo que o governo fez foi legítimo, tudo que nós pedimos foi legítimo. Eu acho que a ilegitimidade, a ilicitude, tá, a meu modo de ver, no pedido que foi feito para mim no papel, na hora que eu estava negociando esse assunto. E quer sair, se ele não tivesse feito pedido, lá na frente era capaz de a gente doar os mesmos 50 milhões. Então a ilicitude se deu por eles terem feito o pedido no momento que a gente estava negociando. Quem eles? O Guido com conhecimento do Palocci. Agora, se me perguntar, toda a questão do Refis da crise era legítima. Aliás, eu sempre digo o seguinte, a maior parte dos pleitos empresariais muitas vezes são legítimos. O Palocci estava junto quando o Guido pediu isso, senhor? O Palocci não estava junto, mas ele sabia e ele sabia do pedido de contrapartida. Eu falei com ele tanto que veio para a planilha dele. Momentinho, senhor Marcelo. O senhor disse, eu falei para ele. Então ele sabia porque o senhor contou? Não, ele sabia porque eu fui falar com ele se era isso mesmo. E ele disse, é isso mesmo. Veja bem, é importante o senhor entender que a minha relação a essa época, eu ainda estava iniciando uma relação com o Guido. Ou seja, nada que eu fechasse com o Guido, nem com o Paulo Bernardo, eu diria deixar de checar com o Palocci, pegar o ok dele e tudo. Então, ele sabia desse pedido que Guido me fez. A única questão que eu combinei com ele na época foi o seguinte, agora, Palocci, é o seguinte, esse pedido que Guido me fez está dizendo que é para 2010. Aí eu e ele combinamos que o Guido usaria esses 50. Bem, isso o senhor já respondeu.
Eu queria só saber de que forma o Palocci tomou conhecimento disso e em que momento. O senhor já disse que foi o senhor que levou ele, então foi a posteriori, é isso? Se o senhor perceber, o senhor vai perceber. O doutor está induzindo resposta, doutor. Ele fala uma coisa, o doutor fala outra. Vossa Excelência fez uma pergunta 7 vezes, eu contei e anotei. Não, doutor, ele fala assim, quando ele chegou, ele já sabia porque eu perguntei se é isso mesmo. Ele disse, é isso mesmo. Aí o senhor insiste na pergunta. Ah, não, foi a primeira vez que ele levou então o assunto? Não, doutor. Não é bem assim, excelente. Ele disse que eu levei ao conhecimento do Palocci. Eu quero saber quando, em que momento, quem estava presente. É demais? Não, essa é uma pergunta. Do jeito que o senhor perguntou, o senhor estava dizendo uma coisa que ele não falou. Mas, excelência, eu estou tentando, inclusive, fazer as perguntas de uma maneira objetiva. Então, vamos fazer a pergunta de maneira objetiva. Então, está feita. A pergunta é esta. E sem... Doutor, eu acho que o senhor vai perceber, até pela série de e-mails que tem aqui, inclusive alguns, o juiz fez essa... Vossa Excelência, eu peço um pouquinho de paciência de Vossa Excelência. Vossa Excelência perguntou o que está absolutamente dentro das suas atribuições durante 1 hora e 38 minutos. Perfeito. Eu queria aqui uns 20 minutos apenas. Perfeito. A defesa precisa ser exercida aqui na amplitude constitucional. A forma como foi colocada não é apropriada. Tudo bem, excelência. No juízo de Vossa Excelência. Mas você quer perguntar quando foi, quem estava presente, aí eu... Tudo bem. Continuamos então. Doutor, veja bem. É o que eu digo. A minha relação com o Palocci era dezenas de reuniões que eu tive com ele. E se o senhor pegar até pelos e-mails trocados, que deve ter sido também dezenas de e-mails entre eu e os executivos do grupo, o senhor vai perceber que eu falava sobre esse tema do refis da crise e meus executivos todos falavam muito mais com o Palocci do que com o próprio Guido. É importante entender o seguinte, a esta época minha relação com o Guido estava se iniciando. A partir de 2011, sim, a minha relação era maior com o Guido, mas até esse então, o refis da crise, eu diria que todo o apoio, quem conseguiu que o Guido fizesse, a única coisa que eu fui extremamente preciso foi o seguinte, que o pedido dos 50 veio, mas esse pedido depois eu chequei com o Paló, era isso mesmo, ele sabia, isso aí, mas é o que eu digo, não preciso dizer, era dezenas de reuniões, essa minha relação com o Paló, ela existia, ele sabia que tinha, ele sabia que tinha duas contrapartidas específicas, ele sabia que o restante não envolveu contrapartida específica, agora eu tinha uma agenda ampla com ele, e ele sabia também e gerava uma expectativa dele antes de ser graduador. Desculpe, doutor Marcelo, eu insisti nisso, é porque em matéria de prova penal não existe expectativa ou suposição, é por isso que eu estou insistindo que Vossa Excelência precise, Vossa Senhoria precise. Em que momento, se foi através da sua comunicação, se foi a posteriori, percebe? É importante esse esclarecimento. Veja bem. Esse assunto, estamos falando do refis da crise, esse assunto do refis da crise foi uma contrapartida, de fato, que houve. O Palocci sabia deste valor de 50, que esse valor de 50 era oriundo de um acerto que teve do refis da crise, e ele ajudou nesse assunto. O assunto 64 ele sabia. Os demais, é como eu falei para o senhor, fora esses dois temas, não houve nenhum pedido de... específico, não houve. O que havia... Pedido de quem? Não, nem de meu, nem dele. Não houve nenhum pedido específico, nem dele por parte de recurso para viabilizar alguma coisa. O que havia era o seguinte, eu tinha, de fato, uma agenda, como falei para o senhor, eu diria que quase a integridade da minha agenda, se não toda, com o Palocci, é uma agenda legítima. Eu defendi interesse legítimo. Foi esclarecido. O que não quer dizer que, mesmo quando a gente pedir uma agenda legítima, infelizmente, isso gerava do lado de lá uma expectativa, certo? De demanda financeira. Ou seja, quando eu levava pedidos para eles assegurarem, veja bem, era uma obrigação do governo fazer frente ao orçamento do OGU para pagar uma obra que eles tinham contratado, inclusive com transferência de tecnologia que envolve. Agora, só o fato de eu ir lá e pedir para eles cumprirem o orçamento, pedir para pagar faturas da ordem de 200, 300, 450 milhões. Eu já sabia que do lado de lá gerava expectativa. E o problema muitas vezes, sabe o que é? É que muitas vezes é impressionante que o governo cria os problemas para a gente e depois, quando a gente entope nossa agenda para eles solucionarem os nossos problemas que eles criaram para a gente, eles criam expectativa de a gente ser grande doador. E quanto mais a nossa agenda, mais expectativa de que a gente vai doar. Tá bem, tá explicado. Eu não consigo entender como é que o senhor detecta o subjetivismo para saber a expectativa, mas tudo bem, vamos passar para a próxima pergunta. O senhor disse que o senhor não era atendido
na maior parte das vezes pelo governo, a despeito de toda essa interlocução que o senhor tinha com o Palocci, eu já sei, o maior interlocutor com o governo era o Palocci, eu já sei que o senhor falava com ele muitas vezes, já sei que o senhor trocava e-mails com ele, não é preciso repetir. Eu pergunto, por que que o senhor disse lá no seu depoimento que vazou da Justiça Eleitoral, do Tribunal Superior Eleitoral, que o senhor não era atendido, o senhor era, na verdade, um bobo da corte? Eu disse o seguinte, que a maior parte dos temas que faziam parte da minha agenda eram problemas que o governo mesmo criou. Então, por exemplo, eu entupi minha agenda com Guido, certo? Para pedir a questão de resolver o problema do setor de álcool. Eu entupi minha agenda com ele para resolver o problema da exoneração fiscal. Aí, por incrível que pareça, quando ele resolve o problema, cria uma expectativa do lado de lá de que, ó, tô resolvendo o seu problema. Tá bom, mas e aí cria expectativa de apoio financeiro, é um absurdo. Mas foi por que bobo da por corte? Isso, porque eu vou lá, peço, a gente aceita fazer missões e programas que nada, por exemplo, pega as arenas. Nós estamos para fazer as arenas, não ganhamos nada, perdemos dinheiro, em cima de compromissos que o governo assumiu com a gente, depois a gente fica lá pedindo, mendigando para o governo resolver os problemas que ele mesmo criou, e quando resolve, ainda cria expectativa de a gente doar dinheiro para a campanha? O senhor conhece um italiano chamado senhor Giorgio Giugiaro? Não. Posso até ter ouvido falar, mas não me lembro. Quem é italiano aço? Não. Está mencionado numa das planilhas constantes dos ossos, uma rubrica italiano aço. Não é mais o italiano só nem Itália, mas italiano aí aço. São... Bom. Você vai se enrolando. Veja bem, o assunto é o seguinte. Eu não quero nem envolver outras pessoas, mas o senhor vai se enrolando, vai se enrolando. Eu não sabia desses apelidos. Quando eu estava no meu processo de colaboração, eu fui descobrir. Acontece o seguinte. Em 2009, 2010... Eu só quero saber se o senhor sabe quem é. Não. Italiano aço tem a ver com italiano, sim. Foi um pedido que foi feito por uma empresa, certo? Do setor siderúrgico, para mim, certo? Para que eu assumisse uma contribuição de campanha que ele tinha acertado com o Palocci. Aí o Gilberto colocou o nome italiano aço, porque era um compromisso que a gente tinha com a empresa siderúrgica. Para contribuição de campanha. Para contribuição de campanha feita, acertada com o italiano, que era Palocci. Bom, então Palocci era italiano, italiano não, aço? Não. E Palocci era italiano. Italiano. Como isso se referia a um pedido de uma empresa de um setor siderúrgico para o italiano, ele botou italiano aço. O senhor já não precisa repetir mais, eu já ouvi. Então, a minha pergunta seguinte é esta. Quer dizer, se nessas rubricas, três nicknames se referiam a Palocci. Italiano, Itália e italiano aço. Não, italiano e Itália era o caso italiano aço foi, não era um codinome, era o apelido que foi dado a um pagamento específico feito a pedido de uma empresa siderúrgica do setor de aço para o italiano. Eu vou interromper aqui por causa do tamanho do áudio. Então tá. Então nesse processo 554932, retomada aqui do depoimento do senhor Rogério Santos de Araújo. Senhor Rogério, então o senhor estava relatando, pode retomar o relato? Tá, então eu parei quando a Petrobras contratou 12 sondas com operadores brasileiros que poderiam construir no exterior. Aí já se falava nessa época em torno de 40 sondas, menos 12, 28 que faltavam, né, para fazer face ao programa do pré-sal. Aí o governo PT implementou o que eles chamavam do Programa de Desenvolvimento da Indústria Naval. E queria desenvolver a indústria naval. Por quê? Até tinha um certo sentido, porque cada estaleiro dessa operação pode chegar até 10 mil funcionários. Sim. Né? Então é uma mão de obra intensiva. Né? Aí o que aconteceu? Em maio, eu acho que foi em maio de 2008, a chefe da Casa Civil, que naquela época era Dilma Rousseff, ela fez uma convocação geral para todas as empresas irem a Brasília. Para escutar uma apresentação da Petrobras sobre a necessidade das sondas e verificar junto à indústria brasileira se havia capacitação nova ou não de construção dessas sondas. Né? Aí, quem é que estava nessa reunião? Nós estávamos como construtor e eu fui designado pela empresa para ir lá como ouvinte, ir lá para escutar. Estavam as associações de classe todas, o sindicato,
Então, depois, todo esse grupo se manifestou e dizendo que esse programa da indústria naval podia ser aplicado ao restante das 28 sondas, mas não já as 12 encomendadas, que ia prejudicar muito o programa de desenvolvimento pré-sal. Então, ficaram 28 sondas, né? E a ideia é de se fazer um programa de desenvolvimento da indústria naval com estaleiros ao longo da costa brasileira. Certo. Né? Aí como é, os governadores começaram a se movimentar, que quem é que não queria um polo de indústria naval no seu estado? Né? Porque você gera muito, muito emprego, essas coisas todas. Aí a Petrobras fez uma licitação para a construção de 12 sondas. A Petrobras fez uma licitação em 2009 para 7 sondas mais 2. Tá. Aí ela cancelou das 2 porque não eram navios, eram centros submersivos, questões operacionais, e manteve 7. Nesse período de 2009 para frente, já estava se constituindo a 7 Brasil. Sim. A 7 Brasil. Nessa licitação de 7 sondas que a Petrobras lançou, o Estaleiro Atlântico Sul apresentou um preço bem baixo, US$663 milhões. Sim. Eu até, na época que eles ganharam, eu liguei para o Hildo Afonso, que era presidente da Queiroz, e disse, olha, Hildo Afonso, estou achando, queria te parabenizar e tal, esse preço. Ele falou assim, olha, Rogério, eu estou preocupado. Eu não sei se eu tomo aceno uma vela ou tomo um champanhe. Porque ele estava preocupado com o preço. Sim. O nosso preço não chegava a isso de jeito nenhum. Não chegava. Qual que era? A Petrobras tinha participado dessa licitação? Petrobras fez essa licitação. Petrobras, desculpe, o Grupo Odebrecht havia participado. Ficou em quinto lugar. Qual que foi o preço, o senhor se recorda? Em torno de quase 800 mil milhões de dólares, 700 e pouco. Eu não me lembro, recordo assim. Não, perfeito. Mas é nessa faixa aí. Sim, aproximadamente. Mas era uma diferença grande. Bom, aí nesse período que já tinha feito, a Petrobras tinha feito essa licitação, a Petrobras, porque o EIP da Petrobras sempre defendeu, como eu disse antes, a contratação por afretamento para correr do risco construção. Né? Aí ela fez uma licitação, a Petrobras, na qual convidou a Sete Brasil, que já estava constituída, e a Ocean Rig para fazer para fazer uma proposta de afretamento para a Petrobras. Aí a Sete fez, foi a menor proposta. Sim. Aí a Petrobras que fez? Passou essas 7 sondas que ela já estava citando para a Sete Brasil, e a Sete, imediatamente, em sequência, a Sete contratou o Atlântico Sul e fez a licitação das 21 sondas restantes. Né? Que nós ganhamos 6 sondas. Uhum. Nós ganhamos 6, o Ajuron ganhou 6, a Kepler 6, Trevecer 18, e a Gevix lá no sul ganhou 3 sondas. Sim. Então, basicamente, nós assinamos um contrato em agosto de 2012. Tá. E houve solicitação de vantagens de pagamentos por parte de agentes da Petrobras em relação a essa contratação? Sim. O senhor pode me descrever o que aconteceu? O Pedro Barusco, após a licitação, ele me procurou e disse que ia ter estavam fazendo um pedido de 1%, sendo que desse 1%, um terço ele chamava casa e dois terços para o partido, PT. Eu escutei, comentei com o Márcio, ficamos desculpa aqui o termo, na nossa, né? Porque eu vi que a coisa estava ainda muito mexida, sem muita definição. Aí depois ele me procurou de novo e disse, olha, Rogério, aquela definição mudou. É 1% tudo para o partido de vocês. Eu falei, olha, mas mudou? Ele falou assim, mudou a definição do partido. Aí eu falei assim, mas quem definiu isso? Isso é uma definição drástica. Ele falou assim, foi o Barbudo. O Barbudo é o ex-presidente Lula. Falei, tá bom, essa é a definição de vocês? É, tá bom. E fui me sentir comunicado. Porque nós éramos,
tanto eu assim como o Márcio, nós sempre fomos contra pagar vantagem devida nesse caso. Por quê? Porque nós já, isso não era uma obra convencional que você faz a obra e vai embora. Isso era uma obra que se tinha que instalar uma indústria naval, que nós investimos lá na Bahia US$1 bilhão. Entendi. Se pegar os 6 contratos das 6 sondas, dá quase 20% do valor dos contratos e investimento no canteiro. Mas aí, como é que foi o desdobramento? Aí, o desdobramento foi o seguinte, sendo objetivo, né, como o senhor disse. Não, sim, só... Né, o Barusco me falou isso, eu levei para o Márcio, aí o Barusco, desculpa. Ainda tem um adendo aqui. Ele falou assim, olha, vocês vão ser procurados por alguém do partido. Eu falei, quem? Ele falou assim, não sei, pode ser o Vacari, o Palocci, lá o que seja. Ele falou? Vacari e Palocci? Não, ele falou, alguém do partido vai procurar vocês. Tá. Eu falei, então, tá bom. Eu peço que o senhor reproduza o que ele falou exatamente. Ele falou que alguém do partido ia... Não mencionou nomes, então. Não, eu não me recordo se chegou a mencionar nome, mas ele falou que eu sei, que eu me lembro perfeitamente, alguém do partido. Certo. Aí eu falei, conversei com o Márcio, falei, Márcio, olha, mudou e tem agora está com essa perspectiva. Aí ele falou assim, vamos esperar que ver. Aí o Marusco encontrou comigo de novo, vocês foram procurados? Aí eu falei, não fomos. Aí eu fui um dia a São Paulo, o Márcio falou assim, olha... O Marcelo esteve comigo, me relatou que teve uma reunião com o Palocci e o Palocci tocou no assunto das sondas, mas ele não resolveu nada e ficou por isso mesmo. Não resolveu nada sobre isso. E aí eu comentei com o Márcio comentou comigo e eu disse para o Márcio, e aí? Ele falou assim, olha, eu acho que melhor, eu vou conversar com o Vacari e vou pôr a nossa posição de não ser contra qualquer tipo de pagamento. E aí foi feito e ficou por isso mesmo. Então, nós não pagamos nada. E alguém falou com o Vacari, então? O Márcio, se não me recordo, o Márcio esteve com o Vacari e comunicou o Vacari. O senhor falou com o Vacari? Com quem? O senhor falou com o Vacari? Não. O senhor tratou desse assunto com mais alguém fora o Pedro Barulho? Não tratei. Não tratei. E ficou por isso mesmo, nunca mais procuraram a gente. E a conversa com o Palocci também ficou sem solução nenhuma. Na ação penal, na denúncia, deixa eu perguntar para o senhor aqui, tem na folha 88... Peraí, eu trouxe aqui, ó. Isso, é mais para o final. 88, tá aqui. Tem um e-mail que o senhor teria enviado para o senhor Marcelo Baiel Debrecht e Fernando Barbosa, imagine Márcio Faria, em 4/4/2011. Perfeito. O senhor pode me explicar esse e-mail, essa mensagem? O senhor começa a estive hoje, diretor Duque. Estão ainda concluindo o processo das 19 sondas para fretamento. Ah, que havia... Havia o que é? A IP queria, não queria construir, que a Petrobras assumisse o risco de construção, queria que fosse afretada as sondas. Aí foi que saiu a solução via 7 afretar. Sim. Posso passar para o segundo? Sim. A IP precisa declarar preço excessivo para cancelar o bid. É, porque o eles estavam com um nível de daily rate alto. E pelas contas que se fazia, mesmo com aquele preço, porque o que acontece? Para você fazer um cálculo de afretamento, uma coisa básica, além do valor da sonda, é as condições de financiamento, de valor do dinheiro, de custo do dinheiro, de se você participa do equity ou não. Então isso modifica muito. E com aqueles valores que se tinha obtido na licitação, e se eu pusesse nos valores de mercado, não dava, não passava. Uhum. Caso não ocorra uma saída, seria um novo bid com participação da SET. E aí o que aconteceu? Houve uma participação da SET. A SET tinha uma estrutura de capital com dinheiro do BNDES, do BTG, do Bradesco, enfim, tinha um mix lá que dava a ela condições de apresentar um afretamento para a Petrobras, que era adequado, segundo a Petrobras. Aí ela ficou com risco de construção conosco. Nós passamos a ter como cliente, não mais a Petrobras, a SET Brasil. Perfeito. Deu para entender? Uhum. Ah.
Depois lá, 4. Uma vez vencida a etapa de acima, item 2, fica liberado o processo para contratação pela 7 do restante isso. Dos 21 sondas. Então, o que acontece? Isso aqui era as 7 sondas que o AES tinha ganho, e aí a 7 fez a negociação das 20, fez a licitação das 21 sondas restantes, lembra que eram 28? E as 7, ela aproveitou a licitação do Petrobras e incorporou, negociou e deu para o estaleiro Atlântico Sul. Tá bom. Tá. E depois lá, neste caso permanece a estratégia da Petrobras, orientar a 7 para negociar as 21 sondas com a... É, isso aí é o seguinte, isso aqui já é o seguinte, é Galvão, Alusa. Tá. E Juron, que é Perfels, e EIP, que era o nosso nome do consórcio antes de virar Enseada. Porque depois que virou Enseada, a gente pôs para dentro um sócio chamado Kawasaki, o sócio tecnológico. Então aqui, era o seu grupo aqui, o EIP, o seu consórcio. É. Agora aqui, Galvão, a Luz, eu errei, porque eles não ganharam nada. Tá certo. Mas o diretor Duque falou ao senhor que a Petrobras tinha estratégia de orientar a Sete Brasil para negociar essas sondas com essas não, empresas específicas. Não, pelo seguinte, para você contratar essas sondas no estaleiro, era um investimento muito grande. Tá. Não era qualquer empresário que estava disposto a se endividar. Por exemplo, nós temos um endividamento hoje na Bahia monstruoso, porque nós investimos $1 bilhão lá de dólares e não tem perspectiva futura. Só um cliente só, a Petrobras não contrata nada. Tá aquilo lá, aquele monstro lá. Sim. Se o senhor for lá, o senhor vai ver. Um guindaste enorme, monstruoso, uma instalação enorme, dique seco, tudo. Então, o que aconteceu? E eles sabiam, a Petrobras, que o break-even, assim, de o equilíbrio para justificar uma empresa a fazer um estaleiro, eram de 6 a 7 sondas. Também não podia ter demais, senão você se engasgava com a quantidade de encomenda. Também de pouco você não criava interesse empresarial para investir. Mas como é que a Petrobras poderia orientar a Sete Não, Brasil? A Petrobras viu que, por exemplo, em Pernambuco já estava instalado o estaleiro Atlântico Sul. Que na Bahia havia um interesse enorme do governador Jacques Wagner fazendo todo o esforço para a gente ir para lá. Nós sinalizamos que íamos fazer um estaleiro, íamos investir. Então, era uma forma da gente, desde que a gente tivesse preço, e investir, ser contratado. O Espírito Santo, por exemplo, com o Ratung, também ele fez muito esforço para ter um estaleiro lá. A Juron foi para o Rio Grande do Sul. Desculpa, o Espírito Santo. E teve a Gevix, que já estava cheia de encomenda com uns cascos lá dos replicantes, que são cascos que a Petrobras resolveu fazer, eram todos iguais para fazer FPSO. Então eles estavam fazendo. Aí deram 3 sondas para o Rio Grande do Sul. O que aconteceu? Dentro do Programa de Desenvolvimento de Indústria Naval do Brasil, desde que os preços fossem os preços aceitáveis pela comissão de licitação, ele foi distribuído ao longo da costa brasileira. E com empresários. Tá, mas como é que a Petrobras... Não, isso não foi antes da licitação do Sete Brasil? O quê? Essa informação foi. Sim. Mas tanto é que aqui, ó, eu até pus aqui Galvão à Luz e não foi. A Galvão à Luz não ganhou mas nada. Mas a Petrobras ia orientar a Sete Brasil para negociar sondas com estaleiros específicos? Não, ela, vamos dizer, como ela já estava mais tempo antes da Sete Brasil ser constituída nesse processo, ela já sabia, por exemplo, quais eram os estaleiros, quais eram os empresários que iam investir. E sabia que o break-even era em torno de 6. Então eles falaram assim, olha, desde que vocês tenham o preço, a nossa ideia seria contratar isso assim, assim, assado. Foi a informação que eu tive. Quer dizer, uma informação privilegiada? É, uma informação privilegiada. Não foi 100%, porque eu errei aqui uma, né? É claro que foi, né? Sim. Depois mencionou que tem compromisso com o PT de ficar no cargo de diretor até solucionar. Você pode me esclarecer isso aí? Posso. É o seguinte, eu sempre mencionei para ele que a gente estava preocupado, a gente já estava fazendo a opção de compra de terreno na Bahia, tá. Nós estávamos buscando a Kawasaki como sócio, pô. E aí eu perguntava assim, mas isso aí vai para frente mesmo, porque nós tínhamos um problema de preço. Sim. Se chegasse para a gente e falasse assim, ó, esse preço só, a gente só contrata por 633, nós não íamos fazer nada.
iam jogar a toalha. Tá, mas por que que ele falou que ele tem compromisso com o presidente? Não, aí eu vou chegar lá. Aí, era importante ele continuar lá, porque ele era uma pessoa que todo mundo sabia que ele representava, ele foi posto lá pelo PT e ele tinha força para empurrar esse projeto para frente. E nós estamos dentro. E também, claro, que ele estando lá e a SETI contratando essas sondas todas, legitimizava muito mais um pedido de comissão, lá o que seja, propina, vantagem devida, para o PT. Mas ele falou isso? Não, ele não falou. Sim, ele não falou. Isso aqui é uma avaliação minha. Tá. Isso aqui eu transmiti essa informação lá para dentro da empresa. Tá bom. Tá? Eu só estou aqui dando um. Sim, tentando traduzir assim a. O senhor perguntou. Ele não falou que isso. O senhor entende? Tá. Não, não perguntei o que o senhor entende, perguntei o que ele falou. Ele não falou não, isso, não o senhor. Falou, assim, não foi falou. Sua avaliação. Não falou. Tá, porque precisa ter a distinção exata. Não, não falou. Desculpa aí, mas é. E o que ele falou? Eu ainda estou na minha curva de aprendizado aí. Sei. O senhor conhece o senhor Antônio Palocci? Eu nunca tive com ele. No, também na denúncia, a referência a alguns e-mails, aqui na Folha 59 em diante, deixa eu dar uma olhadinha. 59. Onde é uma discussão de preço. Qual e-mail? Tem dois, né? Tem vários aqui, né? A partir das 59 são vários e-mails. Sei, algum específico que o senhor queria... O senhor pode me contextualizar essa discussão? Que estão discutindo lá sobre o preço, 600 milhões a sonda ou 600... Não, isso é o seguinte, sonda. Por exemplo, esses 700 milhões... Como o EAS ganhou com 663 e nessa época ainda não tinha a possibilidade de a SETI entrar, quando você fazia um cálculo de, pelo valor de mercado do dinheiro e ia para o afretamento, não dava, não passava o afretamento. Sim. Então ele falou, ó, se vocês vierem com um preço, aí eu falava com ele, mas nós não temos condição, porque pelo nosso preço nós estamos na faixa acima de 700. Então foi uma sinalização que ele deu. Mas quem deu? Isso aqui foi o Duque. Diretor Duque está aqui. Tá. Tá. O conversa do diretor Duque, ele mencionou que caso haja interesse por parte do consórcio, teria que sinalizar com valor inferior a 700. É, ele falou, ó, se você não vier com valor 800, essas coisas, não passa. Foi isso que ele disse, ó. Não tem condição. E qual que ficou o preço depois, quando foi feita a contratação efetiva? Ficou 758. 758. Como é que... Com a 7, com a 7. Com a 7. Mas porque a 7, o preço que ela deu de afretamento, quando jogava dentro da cesta de financiamento dela, a participação de equity, etc., que eles montaram uma operação financeira muito inteligente. Aí o que, que acontecia? Esse valor dava na ponta final do afretamento um valor que a Petrobras aceitou quando eles fizeram a licitação. Então passou. Mas por que a Petrobras mudou o parâmetro? Mudou o parâmetro como? Não, ela, pelo que eu entendi aqui... Não, a Petrobras não mudou o parâmetro nenhum. Não, isso aqui é quando era a Petrobras ia contratar. Tá. Depois a Petrobras passou para a 7. Sim. E a 7 passou a oferecer à Petrobras um afretamento. E a 7 podia conseguir absorver um valor um pouco maior, porque ela jogava lá no cálculo de afretamento dela... E passava, porque ela tinha um dinheiro barato, do BDS, do Bradesco, lá, enfim, ela tinha uma cesta lá de moedas, lá de financiamento, que dava viabilidade a esse preço. No e-mail de baixo ali, do Marcelo. Marcelo Bahia de Brecht, Fernando, Rogério, Márcio, ele fala, chegou no italiano a fofoca via Petrobras que estaríamos saindo e vestindo a Bahia. Certo. Neguei e afirmei que talvez não evoluíram apenas porque eles estavam cotizados no meu pacote. Ele tem claro que a linha vai ser na compensação via tarifa de arrendamento. O senhor pode me explicar esse e-mail? Posso. É o seguinte, essa fofoca foi o seguinte, quando nós fizemos a opção de compra do terreno na Bahia, a gente começou a ter muita dificuldade em liberação de licenças ambientais. Aí, o que aconteceu? O Eduardo Campos, que era o governador na época do Pernambuco, ele tinha muito interesse em levar um segundo estaleiro para lá, ele era muito agressivo. Aí ele nos procurou, fez aquela
aquele movimento todo. Mas nós nunca conversamos para sair da Bahia. Mas alguém da Petrobras soube, que está até aqui, ó, via Petrobras. Tá. Alguém da Petrobras falou isso para o ex-ministro lá, conversou. Né? E como eles fizeram um programa de desenvolvimento da indústria naval, o ministro tinha interesse em saber essas coisas, porque era um investimento monstruoso. Mas ele não fala o nome do Antônio Palocci aqui em qualquer momento. Quem que é Antônio Palocci nesse e-mail? Não, eu sei onde é que o senhor quer chegar, né? Aqui nesse... Chegou no italiano? Não sei quem que é italiano. Não, italiano, pelo que o Márcio me falou aqui, era o ex-ministro Antônio Palocci. Mas o senhor sabia na época? Em que época? Desse mês? Isso. Sabia, porque o Márcio me falou. Que italiano era Antônio dentro Palocci. Dentro do cenário Petrobras, do que eu tratava, nesse caso aqui, o italiano era Petrobras. Era, desculpa, era o Palocci. E o que, que o Marcelo Odebrecht e o senhor Antônio Palocci tinham a ver com esse assunto das sondas? Não, deve ter sido uma atualização de conversa e que ele ficou preocupado, porque o Jacques Wagner tinha muito interesse que a gente fizesse estaleiro na Bahia. Tá. Pô, é uma geração monstruosa de emprego, de investimento e tudo. Aí ele deve ter falado lá com a Dilma, lá com quem, que olha, eles vão sair, vão ficar dois estaleiros em Pernambuco e um na Bahia. Isso dá um estresse político, né? Essa afirmação no final aqui, ele tem claro, imagino que seria italiano, que ele a linha tem... vai ser na compensação via tarifa de arrendamento. Não, isso é o seguinte, quando a gente começou a ter dificuldade, teve aquela licitação que o EAS ganhou com 663, era para construção, não tinha ainda o afretamento, ia ser buscado uma solução, mas não dava solução porque... A estrutura financeira para calcular, para cálculo do afretamento, dava alta, porque o valor do dinheiro era um valor caro. Né? Uhum. Isso eu já expliquei antes. Né? Uhum. Aí o que acontece? A gente tentou buscar uma solução, a Odebrecht, nós com nossos parceiros, de ver se a gente fazendo... Como a gente estava com um limite de construção, quem sabe se a gente fizer aqui um cálculo de afretamento, a gente passa no valor que a Petrobras pode contratar e aumenta o nosso preço e a gente faz uma compensação da construção. Mas não deu viabilidade isso. Zero de viabilidade, isso morreu. O que tinha a ver o Antônio Palocci com isso? Não, que aí, isso aqui foi uma mensagem do Marcelo. O Marcelo deve ter posto ele a pau, ou que a gente estava tentando. Porque o que acontece? Desculpa aqui, porque às vezes eu falo demais e me perco. Ele estava acompanhando esse processo. O interesse do governo era ter vários estaleiros. Sim. Não é isso? Ele acompanhava. Mas ele teria informado o senhor Marcelo Odebrecht que ia ter uma compensação na linha? Não, ele não. Ele estava claro que a linha vai ser... Porque o Marcelo tinha dito o seguinte, olha... Nós, que a gente tinha dito, ó, com o preço que eles estão querendo contratar, nós não vamos construir estaleiro nenhum. Uhum. Nós vamos estar fora. Se a Odebrecht ficasse fora de um grande projeto, sim, enfraquecia o projeto. Como era um plano naval, da indústria naval do Brasil, do governo, nós queríamos ficar dentro. Aí nós buscamos essa solução, para não ficar assim de bad boy na história. A gente estava buscando uma saída. Para mostrar para o governo que a gente, ou por um lado ou por outro, a gente podia viabilizar. Era só isso. Mas aí houve uma sinalização de que seria aumentado então o valor do afretamento? Não houve sinalização. A gente estava querendo... Nós fizemos um cálculo nosso, sem 7, sem nada. Tá. Nós não passávamos. Aí depois que apareceu a 7, que fez uma citação com a Petrobras... Tá. Mas a afirmação aqui, ele tem claro que a linha vai ser na compensação via tarifa de porque nessa época a gente estava tentando uma solução via fretamento, nossa interna. Por exemplo, a gente construía o FPS, a sonda, e a OG afretava e operava. Mas isso aí também não dava certo. Por quê? A gente tinha três sócios no estaleiro. Uhum. E os outros dois sócios também estavam constituindo empresas de operadores de afretamento. Uhum. Aí quem seria o operador? Entende? Porque aí isso deu muita confusão, ia dar muita confusão, não passou. Nossa ideia morreu. Tá, na folha 69 tem alguns outros e-mails lá. 69?
que o senhor quer aqui? Primeiro o senhor mandou um e-mail lá, Rogério Araújo, Márcio Faria, Marcelo Baio de Brecht, Fernando Barbosa, Roberto Ramos. 30 de abril. Isso, 2011. No recente bid de afetamento, construção dos fundos do Brasil, tanto ETs quanto não foram contratadas, exploração considerou os daily rates na faixa altos. Para de poder abrir negociação com sede demais sondas, EP tem que considerar esses preços abusivos, o que não está ocorrendo. Da forma atual, exploração e produção poderá conduzir processo para novo vídeo de afetamento, o que o Duque não concorda. Aí o senhor colocou lá, 2, nomeação do Palocci para a CA, na visão da SETE, dará robustez ao processo de construção do Brasil. Reforço político, conhece Petrobras, exerce certa influência no JSG. Canal que poderá ser utilizado em certos casos por nós. Você pode esclarecer? Posso. Isso é o seguinte, eu numa reunião que eu tive na SETE, agora eu não me recordo se eu escutei do Barusco ou do Ferraz. É claro, o Palocci, ele é uma pessoa de alto nível. Ele entende as coisas, é uma pessoa extremamente capacitada. E ele teve uma passagem pela Petrobras, né? como conselheiro, ele contribuiu muito lá na Petrobras. Aí o próprio pessoal da SETE, que estava tendo dificuldade, estava na fase de implementar a SETE. Tinha gente que era contra, implementa, não implementa. Aí eles da SETE mesmo me falaram, olha... Tanto é que está aqui, eu botei, ó, nomeação do Palocci para a CA, na visão 7, na visão do pessoal da 7. Daria robustez, quer dizer, daria suporte à constituição da 7, ao projeto ir para frente. Esse projeto da SETE era importante para a Petrobras, porque ela, ela era uma empresa que não gravava o balanço da Petrobras. Perfeito. Eu vou interromper aqui pelo tamanho do áudio, já retomamos. Hoje eu não falei dos quadros, senhor, aí, né? Então, na ação penal 505-49-32-68, continuidade do depoimento do senhor Rogério de Santos Araújo. Rogério Santos de Araújo. Nesse mesmo e-mail que ele falei da Folha 69... O senhor Marcelo Odebrecht respondeu ali. Qual a folha, senhor? Essa mesma folha. Tá. Em cima ali. O senhor Marcelo Baio Odebrecht respondeu, o senhor por cópia, inclusive. Se nós soubermos que queremos construção de afetamento, posso passar para o italiano. Pois é, porque isso aí já estava superado. O Marcelo queria, porque queria que a gente arrumasse uma solução. Tá. Já que o preço. E ele estava sendo imprensado. Pô, vocês têm que entrar, têm que participar desse programa naval brasileiro e tal. Aí a OGE fazia os cálculos. Não dava para passar no afretamento. E nós, aí ele achou que a gente não sabia o que queria, não é isso. Isso já estava superado. Ele ia passar para o italiano e dizer: olha, realmente. Nossa proposta de solucionar esse caso seria via um afretamento, não construção. Sim. A gente estava buscando alternativa para viabilizar. Né? Aí não, isso aí morreu. Não teve Quem que é italiano nesse e-mail? Nesse e-mail italiano é o Antônio Palocci. O senhor sabia disso na época? Sabia. O senhor teve algum conhecimento que o senhor Antônio Palocci teria solicitado vantagem, pagamentos relacionados a essa contratação? Não. Bom, eram essas questões do juízo. Passo ao Ministério Público. Sem perguntas. O assistente de acusação? Sem perguntas. Os defensores têm indagações? Não, sem perguntas. Sem perguntas? O próprio defensor? Sim. O senhor gostaria de dizer alguma coisa, não, senhor Rogério? Agradecer só a colhida aí. Né? Tá bom. Pode interromper. Isso aqui é. Deixa eu pegar aqui. Perfeito, começando então. Vamos começar aqui nessa ação penal 505-49-32-68. Depoimento do senhor Rogério Santos de Araújo. Senhor Rogério, o senhor está sendo acusado de um crime pelo Ministério Público Federal, na condição de acusado. Em princípio, o senhor teria o direito de permanecer em silêncio. Nos foi informado, porém, aqui no processo, que o senhor teria celebrado um acordo de colaboração com o Ministério Público Federal, com o Procurador-Geral da República, e que foi homologado pelo Supremo Tribunal Federal. É isso mesmo? Isso.
Através desse acordo, o senhor renunciou ao direito ao silêncio e o senhor assumiu o compromisso de dizer apenas a verdade em juízo. É isso mesmo? Perfeito. Então, por conta desse acordo, eu vou lhe advertir, senhor Rogério, que o senhor não tem nem o direito ao silêncio. E se o senhor faltar para a verdade, além de o senhor perder esse acordo, o senhor fica sujeito a um crime previsto na Lei 12.850, certo? É, certo. Então vamos começar aqui. Senhor Rogério, o senhor pode me esclarecer quando o senhor começou a trabalhar no Grupo Odebrecht? Em 1995. A partir do ano de 2005, qual que era a posição do senhor dentro do grupo? Eu era responsável pela área de desenvolvimento de negócios no setor industrial, na área industrial da Odebrecht. A consultora Odebrecht? Da construtora. Antes era tenente, depois passou a ser construtora. Né? Ah, só um minutinho. Vamos, tá? Senão daí não dá para fazer o... Hã? Se quiser mostrar, eu vou olhar, mas tem que esperar agora. Agora comecei o depoimento. E não seria para mexer agora no celular, né, também. Bem, vamos retomar aqui, então. A senhora tinha um cargo de diretor? Era responsável para a área industrial, da desenvolvimento de negócios. Eu tinha um cargo de diretor, mas não era estatutário. Tá. Era responsável pela área de desenvolvimento de negócios. Perfeito. O senhor tinha conhecimento que dentro do Grupo Odebrecht havia um setor envolvido na realização de pagamentos não contabilizados? Não, eu tinha informações que havia uma forma de pagar propina, mas eu não tinha informação exatamente como é que funcionava aquilo. Porque a minha ação chegava até um determinado nível, dali para frente eu não participava mais. O senhor não sabia dos mecanismos, então? Não sabia de mecanismos. Num outro processo que já foi julgado, o senhor inclusive foi condenado, consta lá a referência a pagamentos a diretores da Petrobras que teriam sido feitos pelo Grupo Odebrecht. Isso aconteceu mesmo? Perfeitamente, aconteceu. O senhor participou desses fatos, desses eventos? Participei. E o senhor que combinava esses pagamentos a esses agentes da Petrobras ou outras pessoas? Não, basicamente era eu, alguns fatos isolados aconteceram, o Márcio participou, mas eu combinava com o Márcio, levava para eles e a gente acertava um valor fixo sem ter um percentual definido. A gente acertava um valor, parcelava. E até num dos depoimentos do Pedro Barucho, que eu não sei se o senhor se recorda, senhores, ele disse que a gente era jogo duro por causa disso. Então Entendi. A gente fazia isso. Por exemplo, já que o senhor falou do Pedro Barucho, o senhor acertou pagamentos de vantagem indevida de propina para o senhor Pedro Barucho? Acertei. E como é que funcionava o procedimento a partir daí? O senhor acertou com ele? Acertei com ele. Eu conversava com o Márcio, a gente ganhava um contrato. Aí eu acertava com o Márcio um valor que a gente pudesse oferecer, porque era sistêmico o processo, a gente sabia que ia acontecer. Aí eu levava para ele um valor que o Márcio tivesse aprovado e parcelado. Uma vez comunicado a ele, eu passava esse valor para o nosso financeiro, que era o César Rocha, e eventualmente o endereço da conta. E aí o César Rocha tocava isso para frente junto lá aos canais competentes. Eu não tinha mais acesso a nada. O senhor não tinha mais contato, então. Exatamente. Certo. Isso foi uma vez ou foram várias vezes? Várias vezes. Foi de uma maneira mais ou menos sistemática? Foram várias. Praticamente todos os contratos que a gente teve, que a gente atuou, teve uma negociação de vantagem indevida. E por que pagava essas pessoas, senhor Rogério? Ah, a gente pagava porque era vamos dizer, era uma coisa sistemática, que começou com uma ajuda ao partido e ficou implantado, e a gente pagava para não ficar fora do... para ter uma, vamos dizer assim, ter uma vantagem de informações, de trânsito, né? Eu não falei eu não utilizei essa palavra, mas o senhor falou agora partido.
Tinha perguntado dos agentes da Petrobras, também se fazia pagamento a agentes políticos a partir? Não, não, eu nunca pedi para. Tem alguns casos específicos que foram pedidos, eu citei nos meus depoimentos, que estão sob sigilo, e eu não sei se eu menciono não, aqui. Não, aqui o senhor pode falar, o senhor está depondo uma coisa que você tem que falar independentemente. É, desses... teve um. É, o Paulo Roberto, o diretor Paulo Roberto, me pediu para fazer uns pagamentos a partidos também? Não a partido, a políticos. A políticos, né? Teve um outro projeto que a gente teve um pagamento também ao pessoal do PMDB. Então, isso está tudo devidamente detalhado nos meus depoimentos que eu fiz para a Procuradoria-Geral da República. A questão relativa a sondas da Sete Brasil, do estaleiro lá Paraguaçu, qual que foi o seu envolvimento nesse projeto específico? Eu não sei se o senhor gostaria que eu fizesse assim, um breve relato do como eu vejo esse processo. Não sei se seria útil ou não. O senhor concorda? Sim. Em 2008 já havia uma notícia, vamos dizer, já estava se concretizando o pré-sal no Brasil. E o pré-sal são campos com profundidades que exigiam equipamentos especiais para perfuração. E nessa época, em 2008, o EIP da Petrobras, ele sempre procurou adotar um tipo de licitação que era o afretamento. Ou seja, a Petrobras não se envolvia se a unidade ficasse pronta ou não, ela pagava por afretamento. Se a unidade estivesse lá funcionando, pagava. Se não tivesse disponível, não pagava nada. Então, não tinha risco de construção. Né? E nessa época, a Petrobras ela contratou 12 sondas a operadores brasileiros, sendo que dessas 12 sondas que poderiam ser construídas no exterior. Então, a maioria dos operadores fizeram? Encomendaram essas sondas na Ásia, porque a Ásia teve uma tradição muito grande de construção de sondas, principalmente Singapura, Coreia e a China. Né? Nessa época já se falava de 40 sondas para o pré-sal. Ah, só um minutinho aqui. Ficou convencionado que ninguém ia mexer no celular durante a audiência, certo? O Ministério Público está manipulando um iPad ali. Por favor. Se vale para todo mundo, vale inclusive para o Ministério Público. Eu lhe peço por gentileza. Não cabe a mim, doutor. Não, doutor, por favor. Não cabe, quando o inquérito for instaurado, o senhor, se quiser apresentar, presente. Ele nem estava aqui no começo da audiência. Doutor Moura, por favor. Tá, mas eu peço que não mexa então, doutor. Se vale para todo mundo, vale para todo mundo. Esse iPad aqui, ó, tá? Eu estou mandando. Não me interessa, texto, não me interessa. Tá? Sinceramente, não me interessa. Tá, interrompe aí. Doutor, só pedir para não mexer então, tá? Minha parecida. Começa. Então, nessa ação penal, quem é que vai ser mantido em sigilo também. Sim. Isso. E a contradição do estilo? Perfeito. Só vou fazer a chamada aqui da gente, tá? Então, nessa ação penal 505, 49, 32 e 88, depoimento do senhor Marcelo Baiel de Brecht. Como foi fundamentado nos outros termos, como